certo mesmo. Streamar um Fortnitezinho aqui. What the fuck? Tem só cabo pro chão aqui. Meu Deus, Olivia, oi. Porra! Deixa eu editar essa live aqui. BRKS Edu também tá transmitindo, vou ter mais view que ele. Até parece, né? BRKS Edu também tá transmitindo, vou ter mais view que ele. Ai. É, tá os firme forte no Forzinha. Ô louco, de novo, mano. Nossa, que bosta, cara. Tá, né? Que bosta, cara. O jogo crashando. É igual o meu. Gigagigal videogame. Acabar logo esse jogo aí também. Ai. Jogo de disco não tem porquê, né, ficar crashando. Ah, disco é foda. É estranho, viu, crashar assim. Digital até entendo às vezes.
Ah lá, velho. Foda, hein? Foda, hein? Ah, que bagulho lá, né? Traves fazendo barulho, né? Nossa, lembra no começo da geração? Que faz isso daí, né, mano? Direto no começo, velho. Puxa cabo, isso sim. Nossa, eu mudei o nome, mas ficou zoado essa porra. Tá, e aí, como que eu... Tá, saiu? Saiu, eu acho que ele vai iniciar lá, né? Iniciou. Opa, 10G. Olha lá, John, 10G já. Já? Aí sim. Entrando no jogo, hein? Aí eu acho que ele vai iniciar lá. Não, é o modo história aqui. Filminho. A história, né? Joguinho da Sony, filminho, cheio de filminho. Nossa, que cabelo mal feito dessa mina, mano. Os caras já metendo pau no jogo já. Opa, 10G. As leader of the Mishima Zaibatsu, Jin Kazama plunged the world into war. Entrando no jogo, he sent the human race to hell. Yeah, also, he could save it. Fear and hatred enveloped the globe, filling it with despair. Just as Jin predicted, Earth's despair awoke Azazel, an ancient beast sealed deep underground because of its threat to humanity. Filminho.
Jean defeated Azazel in battle. But could the world really be considered saved? Mano, alguém fala alguma coisa? Só porque acho que eu baixei algum som de alguma coisa, né? Ah, então tá certo. Até mais. Tava saindo dois sons, o da TV e o da transmissão, tava tudo zoado. Ah, mano, nossa, feio. Não sei o que tá acontecendo, mano. Tá igual o meu. Nossa. Que tosco, cara, isso daí, viu? Mano. Viu? Você limpar o cache do game. Nem sei onde que é, viu, mano. Nossa, é lá no bagulho de Blu-ray, mano. De disco, aí tem lá limpar. Porque pode ser, como o jogo é em disco, mano. Ah. Pode ser alguma coisa ali. É um não xingou. Ah, língua lazarenta. É em japonês o bagulho? Então, o bagulho é tem japonês e inglês no meio. Os caras falam japonês misturado, aí falam inglês depois. Tipo, que bosta. Olha o cabelo dessa mina aí, mal, mal feito. O bagulho parece borrão. Você tá jogando Play 4? Ué, eu tô jogando Play 4. Bem na hora que eu vou entrar na Copa de Piloto Forza, o bagulho... Nossa, tosco, velho. Zoado, hein? O meu lá tá assim, tipo... Eu vou, tipo, pegar um carro lá no celeiro, tá ligado? Aí eu tenho que passar pela estrada. É bem na mesma parte da estrada que eu passo, aí crash. Toda hora. Nossa, que tosco, velho. Mas é... O que eu ia falar mesmo, cara? O seu é o Forza Horizon 2, velho? Que tá dando crash? Não, o 3. Até desanimei de jogar o bagulho. Nossa, dá puta raiva. Ah, é foda, né? Chato pra caralho. Ainda bem que eu tô com 2 aqui pra me salvar. The place I once called home was now just an ashen field. And streets echoed with the memories of playing children and delivery trucks. Everyone I loved had been lost to the past. That day, my old life ended, and a new one began. In my loneliness and despair, a hatred grew inside me. Ah, dá uns bagulho aqui, dá erro no servidor, uns bagulho, nada a ver. Eu acho que tem... Qual? O 2 também? É, tá dando uns bagulho de erro no servidor. Foi comprar carro lá, tipo, pegar um carro lá, que tá pela DLC, dava erro no servidor. Ah, eu acho que aí... deve ter muita gente querendo jogar o jogo, agora que deu de graça, imagina o tanto de nego que... Uhum. Eu fui ver os pacar de líder aqui, você quer lá, deu erro no servidor. Uns bagulho tá dando erro aí de servidor. Aí, Andes Gui, foi, mano, eu limpei o cachê aqui, deu certo lá. Uhul! Tem que fazer nem nem carregou, mano. Vai no Blu-ray, mano. Armazenamento persistente. Isso, isso aí mesmo. Vai nesse canal aí. Nossa, faz esse bagulho. Corações, disco e Blu-ray. Aí vai ter Blu-ray. Senta em Blu-ray e armazenamento persistente. Nossa, entrou de prima, nem carregou, mano. Você vê que né, é um bagulho que tava dando conflito, né, mano? O negócio ali.
É, mano, é. Quando a gente fala lá discos... que isso daí impede alguns armazenamentos que o disco tem que fazer, entendeu? Fica cheio, mano, aí não consegue, por isso que trava, então faz sentido pra caramba. Pode crer. Vou ter que dar uma limpada, né? É. Faça isso, Joe. Acaba seus problemas lá no jogo. A próxima vez que eu vou jogar, eu vou fazer esse bagulho. O seu é em disco, John? O seu Horizon 3? Não, é digital. Ah, então. É. Mas faça também, mas tá assim, ligado? Né, mano? Mas faça também, é. É, ué. Vai perder nada? Nossa, tá contando aqui, no total dá mais de 400 corridas, mano. Esse jogo aqui, contando as exibições. Puta que pariu, velho. Ih, que isso? Bagulho cheio de script. Vem não. Um jogo de luta? Ah, é uma ceninha que tem, tá ligado? Tipo, aí tem que... Nossa, como eu não curto esses bagulho. Ah lá, mano. Boa cachorra. Nossa. Ih, velho. Cachou de novo. Tem algum problema da live, não, senhor? Cachou corrida. Então, né? Nossa, rouba a brisa da GC. Mais um. Ah, mano. Tirando, hein? Algo tosco, velho. Essa de videogame, mano. Nunca dá pra entender direito essas coisas quando acontece. Opa! Oh não. Sei lá, mano, o que tá acontecendo, hein? Tentou iniciar outro jogo pra ver se vai? Se tem o disco, tem tudo, o bagulho, e o jogo fica travando, velho. Que merda. Filha da mãe? Ah, agora foi. Agora eu consegui pegar o carro de DLC. Bagulho bugado. Caralho, meu irmão. Nossa, eu não sei jogar mais esse jogo, cara. Olha o Lucas. Rage Arts, pode. E aí, Lucas? E aí? Nossa. HD externo. É, pode ser. Ô Lucas, fale uma coisa aqui pra nós. É. Como que você conseguiu zerar aquele jogo lá, filho? É mesmo, filho. Qual? O Western Press lá? Que é aquilo, fê? Aqueles dois últimos malucos lá. Eu não consegui no penúltimo. O último o Taos também não conseguiu, não. Eu cheguei no último, mano. Ah, mano, esses bagulho de reflexo assim eu tenho um pouco mais de facilidade. É assim com o guitarrista, tá ligado? Mano, eu sou muito. Mano, eu não consegui. Vem aqui pra mim.
Só falta matar ele. Só passa aí, zero, jogo pra nós, mano. Eu venci ele por 3 milissegundos, velho. Tem noção que é isso? É, foi que nem eu matei o penúltimo, mano. Também, velho. Nossa, foi... Velho, eu tentei ali cedo de tudo quanto é jeito, filho. Não vai nem a pau, mano. Viu? Tá muito alto o barulho de fundo aí. Nem tô escutando, mano. Também não, mano. A legada tá batendo o tambor ali pra Exu ali na frente. Né? Tá louco. Caralho. Esse tech aí. Então, acabei de zerar o modo story. Da hora, da hora. Ah, da hora, hein? Muito louco. Já que eu não curto tech. Ah, eu vi ali. Acho que eu fiz 300 e alguma coisa. É, então. Mano, eu vou tentar. Eu vou. Filha da puta. Eu vou tentar fazer. Pelo menos 500 dias nele. Aí vai ficar até domingo, né? Ah, mas dá pra fazer meio tranquilo, mano. Vou boostar os online ali, mano. Aqui eu não mostro. Se pegar o jeito, velho. Tô pagando pau ainda. Se você estiver jogando com o Heihachi, aquele velho lá. É, ele mesmo, o Heihachi. Fica atacando X. Ah. É a hora que o nego voa pra cima, fica tomando isso. Ai, que bosta, cara. Ô, Nina. Assisti os créditos da 90G, mano. É, eu vi. Caralho. É, ó, os caras já crescendo os olhos já. Os olhos até brilham. É. Oi, perdi de novo, porra, tô muito ruim, meu irmão. É que a live tá ruim, mano, tá louco. Ah, mas isso que é zoado, né, velho? A live, por exemplo, imagina, a live tá ruim, você tem um jogo em disco e tá tomando no cu por causa disso ainda, porra. Foda, né, velho? Não tá pipocando conquista? Não tá entrando, foda-se. Tá encaixando o jogo tá dele. Tá encaixando. Que tosco. Eita, errou! Tá bom, meu irmão. Ah! E essas conquistinhas aí da, de memorizar os comandos e tal, como que você fez? Com dois controle ou ficou indo? Nossa, ele fez com dois controle, mano. Eu acho que não deve ter escutado o que você falou. Eu tentei fazer sozinho aqui. Ah, tem uns esquemas ali que os caras... Nossa, vai se ferrar, velho. Ah, ele reiniciou o console, ela. Ou ele saiu. Nossa, esse Dragon Ball aqui tá chamando, hein, mano. Ele tá na promoção, né? Ainda tá caro, mas em vista do preço que é. Ah, mano. Tá 300 conto? Nossa, tá caro pra caralho. 170. Né? É agora metade, né, mano?
Joguei lá no Otto lá, nossa, que bagulho louco, né? É, né, mano? Parece que ela tá jogando lá mesmo, né? É, muito louco. Comprar esse jogo quando, só no que vem, na real, hein, quando ele ficar bem barato. Porque jogo também de luta você sabe, né? Sem conto, eu compro. É, jogo de luta você vai jogar, uma hora você vai enjoar e já era. É. Olha os jogos da Bethesda, mano. Wolfenstein 2 e Doom. 97 conto só. Os dois. Nossa, dois jogão. Ó, Bethesda, sempre promoção. Vai falar as promoções da hora, Bethesda. 35. Aquele Skyrim lá, velho. Tem... Nossa, tô quase comprando aquele jogo lá, fei. Mas tem que ter uma vida pra jogar aquilo lá. Eu não tenho. É, então. Isso que é foda. Pode pensar, já desisto já. Jogo pra mim jogar quando tiver de férias. Aquilo lá é jogo pra jogar quando tiver de férias. Ou não, também, se jogar todo dia umas 2 horas dele aí. É a live que tá zoada, que você tá cortando tudo que você tá falando. Puxei cabo de rede, força. Modem. Louco. É, se não voltar agora é que tá alguma coisa zoada mesmo. Aí. Você testou outro jogo, mano? Pra ver se tava dando esse problema ou não? Ainda não. Die, motherfucker! Tá bom, uma conquista aqui. Ah, eu ganhei mais uma, 20G, vamos lá. 255G eu já fiz já nesse jogo. Que jogo? O que você tá jogando que eu nem sei? Eu? É. Forza 2, véi. Ah, é. Dois dias já fiz 250 já. É meio difícil sim fazer jogo, esse jeito aqui. No começo é fácil, na verdade, né? É, depois que fica foda. Depois... É, depois que fica foda. Homem, esse jogo é muito divertido, feio. A Forza, né, velho? Forza não tem jeito. Eu até me diverti mais que o outro, porque o outro tava crashando lá e eu... Aí quebra uma brisa desse jogo. Ah, é mó bosta quando você tá jogando, acontece essas porra aí. Vou ver fazer esse esquema depois pra limpar o cachê pra ver o que dá. Tá bugada a live, filho, certeza. Então tu joga aí pra ver, mano. Nossa. Se ferrar, Phil Spencer, Major Nelson. Os otários, hein. E se ontem ferrar de madrugada, mano, também. Que o Blacklist tava de graça na loja. Era bug? Não, tá bugada, galera. É. Daí, porque ele não tava na loja pra vender digital, tá ligado? Não tinha. Nossa. Aí tacaram de graça, deu 10 minutos e já tacaram o preço, 70. Quem pegou teve sorte, velho. O Arnaldo pegou. Nossa. Arnaldo... Coisa errada é com o Arnaldo mesmo, né? É isso que eu ia falar, coisa errada é com ele mesmo, né? É. Você vê que ele tá fazendo live de 24 horas só farmando conquista de AK? Aham. Oh, é do primeiro dia, falou... tava com 6.000G, 6.000G do meu dia, do mês. Nossa senhora. E quem fizer mais G do que ele no mês, ele vai dar um ano de live. Não, quero ver quem aí que fica fazendo um monte de joguinho aí, aí... Gastar 300 pontos. O jogão não quer, né? E fica falando mal do jogo grande, né? A gente tinha falado que ia dedicar o canal, que não ia fazer os bagulho de tanto G, de conquista assim. É mesmo, ele tinha falado os tempos, né? Eu vou parar. É. It appeared that they had the public on their side.
people believed that the Zaibatsu had started the war. So it was only natural that they saw Jikuo as their saviors. However, my reporter came into my hotel, barely able to contain his excitement. Boiada nesse Forza 2, hein? Toma no cu. Tá louco, tu mano pega de jogar o set pra acabar o bagulho. O Dev. Uma frustrante, nossa, né? Então. Olha eu com Forza 3 lá, nossa. Nossa, que lindo, Tekken 3 aqui. Tekken 3 não, Tekken 5. Olha, a gente vai jogar essa luta aí sim. Nossa. Porra! Porra! Negada, vou comer aqui e já já eu volto aí. Beleza. Falou. Falou. Vou deixar só mutado aqui. Demorou. O esquema desse jogo é dar chute nos outros, ficar dando soco aí não vira não. Ai. Caralho, como defende, mano? Como defende, Lucas? É, pra trás. Nossa, que da hora, ó. Exigir, venceu a batalha por tesouro 3 vezes seguido. Eita. Ah, olha, muito louco, hein, mano. É, mano, tá louco. A única coisa que eu achei chato desse Forza aí é que o mapa é tudo inteiro muito igual e não tem nada. É, é igualzinho. Só isso, meu. Não tem aquelas diferenças igual tem no Horizon 3, né? De praia, floresta, cidade, deserto. Ah, então. Aqui é Europa, Europa é assim mesmo. Pra ter tempestade é DLC ainda. É. É, mano, o 4 também não sei não, hein, mano. Se vai ser igual do cenário, igual o 3, mano. Então, mas daí o que eles fizeram? O cenário deve ser meio parecido, daí eles tacaram aqueles bagulho de estação lá pra ficar meio diferentão. Porque a Europa é tudo meio parecido mesmo, não tem, né, não tem... Vai ser meio igual o 2, tô achando, assim, de cenário. Tudo muito verdão o tempo inteiro. Ou não, também. Vamos ver o que os caras fizeram aí. Às vezes a gente tá falando muitas bostas. Olha esse cara aí, velho. Você vê a hora que você controlar uma ciborguezinha aí, vinha.
contra uma mina, uma lua de preto. Nossa, a Nina! Um monte de coisa pra fazer, velho. É. Ô, oh, Nina, era minha crush quando eu era pequeno. Jogando online com o maluquinho aqui, deu nem gás. É mesmo? Aí sim, quando terminar o modo story aí, ó, dá pra nós fazer uns... umas busteadas aí, dependendo do que for. Vou olhar as conquistas direito. É. Isso daí tem que fazer, aquela ranqueada lá, puta merda. É, tô num modo aqui de caça ao tesouro, você tem que abrir não sei quantos baús vencendo as lutas. Mas eu nem percebi que era online, agora que eu vi. Came the deaths of a number of G Corporation's executives. The newspapers put it down to a coincidence, a series of tragic occurrences. But the truth was far more sinister. In reality, an attempt by G Corporation to take out one of their own had failed. And the man they had targeted came baying for revenge. Target's name was Kazuya Mishima. After disposing of the guilty parties without so much as dirtying his hands, Mishima began to manipulate G Corporation. Nossa senhora. Serious marksman? It says here they're based in Italy. A society of exorcists who've historically held influence throughout Europe. What are you planning this time? Jin ga zaibatsu o tsukatte mechakucha shiyotta kara na. Sekai o shouwaku suru tame ni wa Kazuya o taosu dake de wa imi ga nai. Sekai juu no yoron o mikata ni tsukeneba naran. Surely you can't be planning on using the society's underground network? G 社のトップがデビルであることが知れ渡れば、晴れて人間であるわしの正当性を主張できる。今回の大会はその格好の宣伝の場となるじゃろう。間もなくじゃ。Raiding their HQ for not returning your calls. You're quite the negotiator. Utte hibikanu nara neji fuseru made, touzen no taiyou ja. If you say so. Ai. Quando você for fazer as conquistas de level, mano, jogue essa de baú. Cada luta seu com level. Ah, é? Demorou. Sei venuto di persona. Allora è vero ciò che si dice sul tuo conto. E Haji. Nossa, ontem eu tava garimpando o DVD lá na internet. Mad Max, o Blu-ray tava R$9. É mesmo? Guerra Infinita, 39. É, vou pegar esse aí antes que fique mais caro. Aproveito que é pra ver, não. Mettere al servizio dei capricci di qualche corporazione. É. Você assistiu já o que você baixou? Não, vou ver amanhã. Assistiu hoje, velho. Nossa, que filmão da porra. Tá louco, filho. Tá louco. Vê a cena pós-crédito, viu, viado? Ah, beleza. Mas ela é depois dos créditos mesmo. Os créditos lá com a letrinha branca, lá no final mesmo. Baixei Deadpool 2 também, só que o frame rate dele, nossa, tá horrível, velho.
Vai sair outro rilinho. Core sub? Não. Só, tá perfeitinho, só o frame rate uma boa. É, tá perto de sair o disco já também, eu acho. Au! Cara, esse jogo tá muito japonês, meu gosto. Ah, vá! Na verdade, o Tekken é um Soul Calibur sem espada, sem arma, velho. Muito parecido. Ô, louco, migão. Nossa, cara, que porra. Olha que cara roubado. Que louco, bicho. Tomou. Se fudeu, Cláudio. E aí, voltou normal, Tossi? Não. Só amanhã, só, hein, mano. Acho que é uma coisa com o jogo mesmo, velho. Deve ser alguma coisinha ali. Sei lá. Mas você entrou em outro jogo e deu a mesma coisa? Não. Entrei no outro, foi suave. Que bosta. Vou davvero oporte ao simile abomínio. Mano, quiser entrar aí no Forza 2 aí pra fazer uns online, mano? Pegar umas conquistas online? Passo bio, hein, mano? Ah, entrei tá. Aí pra tentar jogar, eu tava desanimado, viu? Ah, tá, entendi. Vou jogar um skate aqui um pouco, pá. Suaves. Caramba, é quanto jogo 360. Nossa, nem fale. Day in, day out, I found myself at the library, poring over articles. Company directories, history books, you name it. I scavenged them all, looking for anything I could find on G Corporation's Kazuya, including his historical and familial links to the Mishima Zaimatsu. The truth had to be revealed, even if it meant doing so alone. The Mishimas were warriors going back as far as the Taira and Miyamoto. With the advent of World War, they capitalized on the increased military During my research, I came across two significant names. The first was Jinpachi Mishima. Head of the Mishima clan during the war, he abhorred needless conflict and reacted accordingly against the organization's military expansion by resolving instead to devote his family's legacy solely to martial arts. However, all that changed when Heihachi wrested control of the family town, proceeding to rename the organization. Oh, yes. Nossa, agora eu escutei. Você é louco, rapaz. Esses barulhos de quando é o bagulho lá? É, vai ter umas 3, 4 horas da manhã. Assim. Caralho. He was also the one who started this damn war, which took everything from me. Mutar um pouco enquanto tá muito alto aí. Jin Kazama. So che il suo demone interiore supera perfino quello di Kazuya. Véi, tem uma. Não faz sentido essas coisas aqui que tá acontecendo nesse jogo. Os caras, fei, cada um fala na sua língua. E cada um entende. E cada um entende o outro, tá ligado? Tipo, o cara tem um cara falando, ó, o cara falando italiano,
o outro em japonês e uma mina em inglês. E tipo assim, todo mundo se entende, velho. Uma brasileira. Mano, que porra é essa? Caralho. Pô, todo mundo entende, pô. Todo mundo é poliglota no jogo. So that means Gene is. Everything looks clear. En route to the United Nations HQ. Roger that. What? O cabelo desse cara, velho, que porra é essa? Tu só caiu pra cima, mano. Nossa, dá pra tirar nos malucos, olha lá. Pum, ele é bom, hein? Esse aí é bom.中東にて風間陣の姿を捉えました。Is that Lars? Ho! Yasumo Jin wo neratte ita no ka? Things just got a whole lot more complicated.
Ma se essere disumano in Estremo Oriente non era Jean, chi era? O cosa era? This lead sent me on a journey through countless documents. I finally found her name in a single paragraph, Kazumi Hachijo. There was no mention of what kind of life she and Heihachi had led together. It confirmed that Heihachi was Kazuya's father and Kazumi his mother. That's when I realized something shocking. The year Heihachi seized control from Jinpachi and established the Zaibatsu was the same year his wife Kazumi had died and Kazuya had fallen from a cliff, sustaining terrible injuries. What could all this mean? Até uns pacotes de carro aqui de graça, mano. Tem um monte, eles colocaram uns par. Pô, catar. We have a handle on Heihachi Mishima's movements. It appears he is conducting a thorough search for Jin Kazama. Jin wo tsukau ki ka. Sakusen no junbi wo isogaseru. Frustration had become a part of my daily life. Eventually, I ran into a guy in a restaurant. His eyes burned with an almost ungodly fighting spirit. And he looked at me as though he could see the darkest depths of my soul. So you're the one who's been looking into the Mishima Zaibatsu. Começa a pular esses filminhos porque tá brabo, hein? He said before making his way to the exit. The way he stared at me from the door let me know that he wanted me to follow him. Hypnotized, I walked slowly towards him. As we left the restaurant, he formally, his name was Lee Chen. Calma aí, só quer as conquistas, não quer história. Só tirar isso pra mim. Eu quero filminho, eu quero conquista. Essa mina de rosa aqui, que é uma ciborgue que você falou, Lucas? É, né? É, você tá lutando contra uma loura de preto? Não, na real tá no filminho aqui ainda. Menina sem cabeça aqui. Aí eu passei raiva. Que isso, Overwatch virou agora? Só dá chute, velho. Esquema aqui é dar chute nesse jogo. Shit. Nossa, ele tem uma serra elétrica na mão. Tem um boca ainda. Tem um boca ainda. Você perdeu da especial? Aham. Uhum. Nossa, olha que mina pelona, fei! Ih, agora sei porque esparrou sua raiva. Dá o mesmo golpe 300 vezes na gente. É mesmo? É mesmo? Segura aí. Caralho, meu irmão. A trilha sonora que é da hora.
Oh, fudeu, fudeu. Esses golpes aí, ó, que especial. Da onde que será que tiraram, né, Lucas? Da onde será, né, Fê? Descaradamente. Descaradamente.
Nossa. Oi. Nossa, que mina pelona, hein, Lucas? Tá louco? Só sabe usar essa porra dessa serra elétrica aí na mão. Mas tá lutando contra ela? Aham. Uhum. Ah, é, você tá usando aquele italianinho, né? É. Olha lá, velho. Nossa, que bagulho tosco. Você é louco. Nossa. Foi no fácil, mano. Não tem dificuldade aí? Tá no normal. Ah, mas dá pra ganhar. É que, nossa, esses bagulho é tosco demais, velho. Nossa, tomei o dela, bem no final, olha. Aí você vai ver a hora que você tiver que enfrentar o Akuma, velho. Nossa, tô até vendo. Tô até vendo. Um bagulho que eu não gosto no Tekken é o pulo dos caras, velho. Os pulos deles são muito bosta, mano. Os pulinhos meio toscos. É, só ergue a perninha, tá ligado? É, eles erguem só a perninha. Só tira a perna do chão. Então. Puta que pariu. Yare. Tô quase decorando já a frase do cara. Nossa. Nossa, que jogadinha bosta!
Nossa, ela defendeu meu ataque, vadia. Tomou também. まともになったのではないかな。まさかあなたは変な社長さんに。変なのは余計だな。あとリーチャオランだ。まあ思い出してくれて光栄だ。 Nossa, ela defendeu meu ataque. Deus do livro, não tô com paciência esses vídeos. Pulou todos os vidinhos também, Lucas. Saiu um até do outro, tá louco. No, tome. Essa mina é boa pra jogar com ela, hein, caralho. Nossa. Os caras vêm na contramão, tomar no cu. Os carinha, né, do... Da rua, né. É, né. Chato pra caralho esses caras. Louco comigo. Cara só atrás do lado só. Da Heavy No Horizon 3, quando você quer fazer as Hard Drift. Filha da puta no meio do caminho. Nossa, nem fale, velho. Ficava. Puto com isso. Teve uma que eu não consegui fazer até hoje por causa disso aí. É no corrida livre que deu pra entrar. Aí sim, hein. Sei lá, é bug, velho. Essas coisas é bugzinho tosco. Tem um bagulho aqui.
Acertar 20 rage yards, olha só, velho. Que esse viado aí, ó. Daí dá pra você fazer no treino, mano. Sim. Vai lá no treino, coloca Rage Always On, aí você fica atacando. Tô apertando RB. Tá com 30% aqui já o bagulho. Nossa, como esse mano aí ruim, velho. Esse cara, esse italiano, ele tá louco, velho. Ah não, não é italiano não, é o Lee. Sei lá quem que é esse porra aí. Deu crash de novo, Taos? Não. Olhar do ataque, no saco. I'll have to handle this myself. Do you have the target in your sights? 捕捉できています. Prepare the SWAT team. I'm going in. Nossa.
Nossa, errei. Finalmente, porra. Ci hanno riferito che un essere disumano è apparso in Estremo Oriente. Masako. Jack Six, sama Jisha no. Nossa.
E aí, Adri? E aí? Beleza. Ai, ai. Vamos lá, né? Ai, ai. Mano, esse Tekken 7 é da hora, hein, velho? É, tô jogando modo story aqui. De graça até dia... Até domingo aí, vou jogar mesmo. Sai, filha da puta. Nossa, mano. Eu quando peguei aquela promoção lá, eu comprei ele. Quando teve lá. Ah, eu falando no mundo aqui, e aí, mano? Tá, e aí, Lucas? Vamos. Então, ontem eu fiquei jogando mó cota Dantes Inferno, velho. Puta saudade que deu desse jogo, mano. Eu vi você tá jogando ali. Nossa, muito louco, velho. Que é uma continuação desse jogo, mano. A EA tá moscando, sai fora. É, que se eles fizessem mesmo, né? Faria fazer a terra e o céu ainda, né? É, os caras têm que fazer sim, eles não fazem porque sei lá, filho. Não dá pra entender esses caras. É, não dá pra entender esse cara da EA, filho. Tem um cara aqui. Ah, tem um monte de jogo que os caras fazem, eles fazem. Fica só fazendo ele BF. Tá na... E lead FIFA. É, e FIFA, vai tomar no CSX novo. É, skate. Burnout novo, nada, né? Burnout. Nossa. Tem um cara da Naughty Dog, ele tá na EA agora, ele tá trampando ontem. Ele já tá fazendo uns projetos com a continuação do Dante's Inferno. Ele já tá fazendo o quê? Chama Dante's Redemption. Ah! Tem um projeto pra continuação. Tem no YouTube, mano. Tem uns 6 minutos o bagulho. Espero que saia mesmo isso aí. É, porque o jogo ele é baseado, como eu falei, na Divina Comédia, né, mano? Era pra ser uma trilogia, concorda comigo, né, mano? É. A Divina Comédia se passa, né? Terra, no céu e no inferno, né? Primeiro foi inferno, depois... Faltou a continuaçãozinha aí, né? Aí ter colocado na retro, né? Pode ser uma. Mano, você quer saber uma coisa? Vou catar esse Hellblade, vou zerar esse jogo logo que eu não aguento mais ver a cara dessa mina aqui no meu. Nos meus olhos e águas. Senua! Mano, esse do chato desse jogo que ele é muito repetido, velho. Os puzzles é igualzinho, cada fase. Jogo inteiro, passa, tudo igual. É. Tudo igual. Combate também, uma tudo bosta. Igual. Tudo igual, velho. As conquistas dele aqui é só história mesmo, pelo jeito, né? E os coletáveis lá. É. A única mesmo que você tem que fazer é coletável. Tem que pegar lá os bagulho e tal. Você ainda teve paciência de fazer, filho. Eu nem isso tive. Falei, zerei o jogo. Falei, meu Deus, velho. O jogo é bonito, tudo. Você chega na metade, um pouco antes da metade do jogo, já tá cansado dele, velho. Já, mano, nossa. É. Os mesmos baratinhos. Bem isso mesmo. Mesmo fita pra você matar, os mesmos bagulho. Não muda porra nenhuma. É tudo igual, velho. Combate meio torto também. O maluco tá na costa, você nem vê. Tem que pegar de Valente For Honor também, velho. Não aguento mais ver esses Traycar instalado aqui na minha. Mano, vou jogar esse daí, hein, mano. É, eu vou esse aí agora que vão dar de graça. Eu vou terminar de zerar ele, né? Que eu parei. Porque eu tinha disco, não aguentei. Nossa!
Ah, mas, nossa, é enjoativo também, velho. O jogo, tipo... É, não prende o seu, o jogo não prende o seu, velho. Ele é legal, mas só que, tipo, jogar online, mano, é da hora. É, online eu não joguei, velho. Não dá tanta conquista, né, mano, também, né, você falou. Já, se desse mano, mais, né? É, tem que mano, modo, pegar o modo online jogar, dele, mano, é uma putaria do caralho, velho. Tipo, é um Killing Floor medieval, velho, bagulho de tanto... Mas competitivo que vem, ou é horda, mano? Então, tem competitivo. No... É, tem competitivo lá no... Mano, mas vem muito nego, velho. Aliás, eu joguei, acho que online sim, mano. Falando em horda, o World Fall vai sair horda, né, Lucas? Tava... Tá falando, né? Vai sair horda, seu carinha vai ter progressão, né? XP, pá, mapa novo, missão nova. Primeira atualização em agosto agora, né? Que vai acho que até outubro. As atualizações de coisa nova, pá. Nossa! O Akuma aqui é muito louco, hein? Pelo amor de Deus. É um bichão mesmo. Ele ficou mais da hora do que no Street Fighter, né? Jesus, velho. É quente essa fita aqui desse Hellblade, se a mina ficar preta inteira e você volta no começo do jogo, mano? Ah, eu não cheguei a fazer isso aí, mas... Imagine que desânimo, feio. Nossa. O braço da minha mina tá metade preto já. É, o meu da minha mina ficou a metade preto também, depois não... É, mas eu morri um monte de vez aí nesse jogo, não deu nada não, mano. Ô louco, olha David. Caralho, hein? E aí, mano? E aí, mano? E aí, David? E aí? Beleza. E aí? Resolveu entrar aí no... Calma aí que já... Deixa só achar qual que é o áudio aqui do bagulho. Mano, nem sei mexer nisso. Saiu do fundo do baú. Aí, agora foi. E aí, mano? E aí, David? Mano, quantos negros tem no grupo, velho? Nem sei, seis. Sei lá, uma moba. É uma banca, hein? Que nem sei o que eu jogar. Terminal Gears, mano. Nossa, 200. Oh, não. Não tem mais nada. Gears 4, né? É. Gears 4. Isso tá bonito, hein, mano. Ah, esse jogo aí é de outro mundo, velho. Só o final que é... Ó, vai dar spoiler pro cara, hein? Nossa, cara, pelo amor de Deus, velho. É, aí, Adam. Ô, louco. Patatizou a cortar sua língua, mano. Nossa, tudo isso que eu tenho jogar, mano. Você, nossa. O Gears corre com A, né, mano? Acostumado a correr apertando a lógica. Quê? Correr pro... Como assim correr apertando a lógica? O Gears... Você tem que apertar o A pra falando correr. Ah, é verdade. Né? Falando em spoilers, você viu, Lucas, essa aí, Saul Goodman, na quarta temporada? Dia 7, né? Dia 7, é. Ah, filho. Aí, que louco, mano. Esse rei acha bom roubado. Também. Ô, assistiu lá, mano, do Tupac, mano. Esqueci de falar pra você. Louco, hora, né, mano? Vai assim, louco, né? Louco, ô. Também acabou ali também, né, mano? Pelo que eu vi ali. Se você tacar o nome daquele detetive lá que morreu no filme, no YouTube, mano, você vai achar um monte de teoria também, mano. Fiquei brisando também, mano. Que você acha, mano, que foi mesmo no bagulho? Eu acho que o primeiro cara lá tava certo, hein, mano? A polícia tá envolvida, mano. Ah, lógico que tá, velho. Do que? Da morte dele, mano? Dele? É, e pra mim, mano, os caras abafou o caso. Mas não foi o Notorious Big que mandou matar ele, mano? Nada, os caras é amigo, mano. Os caras é amigo, mano. E dá pra... Pelo que você vê ali, mano, o Notorious é um cara mó de boa, mano.
Mó sangue bom mesmo, pá. E isso daí não só nessa série que mostra assim, né, mano? Tipo, tem o filme do Tupac. Ó, no filme do Tupac mesmo mostra que o Big não era cuzão, mano. É, então. Dois pack? E pra mim, dois, mano, os caras encerrou o caso de 2006 lá no... O bagulho, porque os bandidos estavam envolvidos com os polícia também, né, mano? E se os caras pegassem os bandidos pra emercer, eles iam entregar todo mundo, velho. Ah, é, mano, aquele grandão lá, da gravadora lá, ele comprava todo mundo. É. Da fita, né? Caralho, como dá cover? Ai, porra. Não é podia jogar um Order de Gears agora, hein? Vocês que sabem, mano. Meu tá desinstalado. Até jogaria, mano, mas daqui a pouco eu buscar minha mina ali. Eu tenho saudade de jogar online no Gears 3, mano. Que ainda funciona online, né? Nossa. Jogar mesmo. Você tem ele aí, não tem ele, meu David? Gears 3? É. Tem, mas não tem instalado. 4K também, viu, filho? Acho que o seu mic tá meio baixo, Andy. Ah, eu tô com outro mic, mano. Eu tô com o fone do Black Ops, eu tô pelo PC. Ah, pode crer. Esse mic aqui é meio... diferença que dá, né, mano? Esse mic aqui é meio baixo mesmo. Acho que tá meio longe da minha boca também. Mano, esse teto aqui é muito bom, velho. Puta que pariu. Mano, a melhor aquisição que tem é ter dois jogos de pilha, mano. É, ter dois par. É. O filho da puta. Eu tenho três. Mas eu um também tenho bateria, mano. Eu tenho três par de pilha, dois da Philips e um da Sony. É, eu tenho bateria um Paraguation. É só a original, Taos? É. Ganhei do Andy, acho... ainda faz tempo, é, mano. Acho... O bagulho tá bom. Acho que não acha ainda, mais filho, pra vender, mano. Acha sim, mano. Mercado Livre, filho. Acha, mano. Mais barato até. Ah, é muito, mano. Aqui é difícil achar. Carregar a noite inteira, mano. Difícil, mano. Ah, aqui na cidade não acha, né? É duro mesmo achar. Tem que comprar em internet mesmo. Eu peguei a da Sony, velho. Filha boa, mano. Ah, mano, a pilha da Sony, eu acho que ela descarrega mais rápido que a da Philips, mano. Oh. E aquela pilha que a galera fala lá da... Ever... Como que é? Uma que é preta, mano. Ah, já ouvi falar, já. É uma, nossa, uma pilha é boa, muito mesmo, louca, velho. Eneluk. Rayovac. Everloot, né? Everloot, é isso? Eneluk. Isso, mano. Ah, o Arnaldo fala disso aí, né? Que ele fala lá que dura mó tempo lá. É, mano, tem umas marcas mocadas aí que é bem melhor que essas marquinhas aí popular. Vou procurar depois pra ver se tem isso muito. Tem muito falsificada, né, mano? Você dá medo de comprar no Mercado Livre, velho. Para usar a mão. Tô ardendo controle, imagina. Ai. Nossa. Nossa. Aí você compra o PlayStation Crone, mano. PlayStation, né? Ah, mano. Eu não tô com paciência de jogar esse Hellblade. Vai tomar no cu também desse jogo, velho. Vai jogar essa porra aí, mano. Esse jogo aí é pra você jogar, sei lá, feio. Quando você... Nossa, não sei nem falar pra você quando... Tiver chapado, né? Só se for, né? É, deve ficar mais chapado ainda com essa mina louca aí das ideias aí, né? Escutando coisa que não tem. Nossa, mina mó esquizofrênica do caramba. Aí, bati 500, velho. Nossa, mano. Olha, realmente, essa luta contra a Nina aqui vai ser braba, hein? Nossa, mas ainda tá Nina... põe no fácil, velho. A Nina contra a nem robôzinha. Nem tem conquista ela... de dificuldade. É, a Nina contra a robôzinha mesmo. É a robôzinha. Nossa, caí. Bem, lembra a gente fechando o Gears 1 no Hard? Hard? No Insano lá, velho? Que sofrimento insano, da verdade. Porra, feito. Nossa, velho. Olha, aquilo lá foi brabo demais, cara. Lembra aquela parte dos trilhos lá?
Que nós morreu umas 30 vezes lá. É a parte do teatro. A parte do teatro, a parte teatro, do jogo. É lá mesmo. Ô, mano, bagulho brabo também. Eu tentei jogar essa DLC do Vietnã do Far Cry 5 no modo filme de ação aqui. Puta que eu pariu, meu irmão. Que bagulho insano. Isso é insano, velho. Nossa, eu nem joguei essa DLC. Chinês. Eu preciso jogar ela. Mano. Ah, consegui, Lucas. Chinês passar. Mata o 100 em 2 step, mano. Puta merda, velho. Tá na hora do Forza Horizon 3 entrar no Game Pass já, hein, mano. Não vou comprar esse jogo, mano. Nem cara vai dar de graça nesse jogo. É, acho que é mesmo, viu? Acho que capaz de quando sair o Horizon 4, eles vão tacar no Game Pass o 3. Pô, joguei o 1, velho, o One X aqui, puta que pariu. Juro, não presta jogo 360, mano. É, mano, nossa, é. Que? Os caras fizeram um bagulho da água pro Forza fim. Horizon 1. Ei lá. Ei, falta 5 parcelas ainda do One. O meu acaba em dezembro, eu acabo de pagar. Caralho. É, mano, se não for assim. É, filho, parcelei em 12 bagulho, filho. Tem jeito não. Ah, eu não vou catar o X não, vou esperar a outra geração, daí eu compro. Ah, daí já. Ah, eu peguei porque deu uma oportunidade boa, mano. Senão é meio. Senão eu tinha pegado o S. X já é uma outra geração. Eu quero Controle Elite. Ô, hein, fei. Olha, eu recomendo. Mas não abaixa o preço, velho. Recomendo pra todo mundo. Isso aqui. Quem postou o S com Elite esses dias, mano? Nem lembro, Mike. Nossa, não sei. Eu tenho o controle. Tá eu tenho Elite com controle do S. Ah, mano, não vou pagar, tá 700 conto, velho. Ô, eu não paguei 700 conto no meu, feio. Paguei 500 então, e pouco. Então, mas tava barato, mano. Lembra que eu tava cotando, tava tipo 500 conto. É. 500, 400 e pouquinho, você achava. Ah, deve ter aumentado. Mano, é muito comprido essa DLC do Perdido em Marte aqui, mano. É grandinho, hein, mano. Mas, tipo assim, acho que é o máximo umas 5 horas, você zera, até menos, dependendo aí do... Rito, você jogar. Não. É que é meio difícil, tá ligado? Tem hora que... Nossa. Nossa, hoje eu tô sem saco, velho. Tô jogando. Nossa, tirei a TV do painel, mano, coloquei no... Só no suportezinho fica bem melhor. A altura. Altura, né? É. Pô, não dá, mano. O painel fica muito ruim. A minha no suporte também, mano. Dá a impressão de que a TV é menor, dependendo do lugar que você põe, você pendura. É, assim não. Mesmo. Ela é grande, tipo, fica no campo de visão bom pra caramba. Eu não gosto de Hammer Boost, mano. Hammer Boost. Uma bosta essa. Hammer Bosta? É. Pode que não vai ter. Nossa. Pai, eu curto, hein, mano. Tá em qual capítulo aí do Gears? Deixa eu ver. Caramba, eu tô no. Usando lançar um Gears novo aí. Ato 3. 6. Ah, tem chão normal. Ah, tem, eu joguei pouco. Tá jogando com o truta meu, man. Começou a namorar. Os caras começam a namorar, pá. Cara,
sumiu, velho. Nossa. Ah, nossa, mano. Eita, tipo, ele comprou. Eu comprei o X, mas... uma semana depois ele comprou o S. Nem joga mais. A não ser que tô falando também, né? Aí não é, mano, que eu tipo, fico o dia inteiro na frente do PC, velho. Chego em casa e não quero ficar na frente de uma tela, velho. É que você trabalha com programador, né, mano? Nossa, velho. Você é suporte, David? Eu tô no suporte ainda, mano. Nossa, hoje foi trash, velho. Atualizou o negócio de nota fiscal. Nossa, deu pau em todo mundo, velho. Fiquei até a 6 4.0. hoje. 4.0. É, você trampa com suporte também, mano? Não, eu opero. Não, eu sou gerente, mano. Eu mexo com faturamento. Então você. Eu trabalho na Cognitus, mano. Chama Inc. o nosso sistema. Emite notas fiscal também. É, atualizou pra 4, mano. Então o que acontece? Os computadores do cliente tem que estar atualizado o Windows 7. Mas você acha que alguém atualiza? Nossa. Então, mano. Aí deu pau, velho. Ah, já tá aqui os 10 em todas as máquinas lá no trampo. É, o 10 já vem certinho já. É. Ah, mano, mas tem uns caras igual você, mano, mas os nossos clientes. Pff. Mano, os caras não sabem fazer um PDF, mano. Fei, cliente é uma merda, fei. Olha, cliente é uma merda. Eu só falo isso, velho. Eu juro, mano. Ô, acontece esse bagulho, mano. Bizarro. Eu acessei a máquina da mina, aí eu deixei a mensagem no bloco de notas. É, pode usar a máquina. Aí eu desliguei, né? Eu falei, ah, tá, pode usar. Aí ela fechei, deu 2 minutos e ela ligou. E ela foi fechar. Ela falou, ah, eu fechei o bloco de notas, deu um erro aqui. Falei, caramba, deu erro, cara. Estraguei o PC dela. Aí eu fui ver e tipo, tava pedindo pra salvar ou não o bloco de notas. Nossa, cara, erro. Caralho. Nossa. Não dá. Porque... Oh, e tipo, é nego formado, mano. Nego, tipo. Sei lá, velho. É, feio, mas, mano, é... Formação acadêmica não quer dizer muita coisa, tem hora, não. Os caras... É, como que é? Analfabeto funcional, filho. Igual... Analfabeto funcional, é. Mano, tá louco. É que nem eu... Quase tomei processo uma vez, mano. Chamei a... Brincando, né? De usuário padrão. A mina que trampava no traçougue lá, velho. Ficou brava, hein, velho. Usuário padrão? É. Pra não falar burros, tá ligado? Ah, mano, tem hora que dá. Nossa. Aí é uns bagulho nada a ver, mano. Tipo, tinha medo de atualizar, liguei pra mim e falei, atualizou meu sistema aí. Aí ela falou, nossa, mas mudou tudo aqui. Não? Atualizei, vai continuar igual. Ai, olha, velho. Mas você deve sofrer que nem eu, David. Tem o software da Adobe. Ele abre o cupom fiscal em 800x600, tá ligado? Aí você tem que mudar a resolução de tela pra voltar no 1300, né, mano? Nossa, nego deve sofrer. Mano, daí teve... Quando foi? Semana passada. Eu tô com o Maurício, cobrindo férias da mina no caixa na outra sala, tá, mano? A mina ligou pra mim desesperada, velho. Falou, viu, não sei o que aconteceu aqui na tela, tá tudo grande e não aparece mais nada. E você fica em choque, né, mano? Tela. Não, daí eu falei, nossa, será que deu, catou algum vírus no PC, pá, né? Até então eu não sabia, né, mano? Fui correndo pro traçougue lá, tipo, a milhão mesmo por hora pra ver o que tinha acontecido. Cheguei lá, a resolução de tela do bagulho. Nossa. Não, mas tem, mano. É umas coisas que você não acredita, velho. Você fala, não, o cara não fez isso. Não tem como. Negada não tem noção, né, mano, de mexer com os bagulhos. Tem noção de nada, velho. Pô, e nego mexendo com nota, mano, nota fiscal tipo de 200 mil reais, tá ligado? Nota alta, velho. Caralho, olha isso, nossa. Mano, tem, o que mano, eu mais dou risada, notas, mano. Tipo... Badu, velho, que fica aparecendo as notificaçãozinhas do lado, a negada fica desesperada, velho. Nossa, Badu, que bosta. Badu. Ai, mano, não quero... Eu quero sair dessa vida do esporte, mas não vai demorar. Não, é da hora, mano. Você dá umas risadas com esse bagulho que o negócio faz. É que tem uns clientes que é da hora, tem uns clientes. Vai ter uns que é foda, poucos, né, velho? Nossa, não, o resto. Ai, velho. Olha, eu tô de saco cheio de mexer com gente, fi. Sinceramente. Tô de saco cheio, não aguento mais. Não, falar e quando você pessoa. Fala pro cara assim. Volta pra área de trabalho, pronto, já era. O cara não sabe o que é área de trabalho. Normal, velho. Ah, mano, eu taquei.
Eu taquei agora até o M na máquina lá do outro açougue lá, que eu sei que é tudo BOzinho tosco assim, velho. Eu já conecto lá e já faço todos os bagulho direto, mano. Qual acesso vocês estão usando? Do que você fala, do? A gente usa o TeamViewer, mano. Eu uso o M, mano. Da hora? Mano, nenhuma, mano. Tipo, não dá. 20 mega o M, tá ligado? Nossa. É que a gente precisa de VPN. Ele não tem VPN, né? Pra fazer transmissão de arquivo, você fala? É. Não, de arquivo, mano. Não. Tipo, pra. O VPN a gente usa pra comparar banco de dados. Não, não tem. Daí, não, tem na versão paga. Acho que o TeamViewer é o único que tem, mano. Tá que a gente tem uns falsos esquemas, né? Eu vou posar o TeamViewer. É. Não, a gente, então, o que acontece? A gente tem o 9 pago. E o... Só que os clientes têm todos os novos, né, mano? A gente faz... Cria umas máquinas virtual. Na hora que começa a bloquear, nós reseta a máquina virtual. E usa de novo. Pode crer, velho. R$4.000. R$4.000, velho, a licença do TeamViewer 13. Ô, louco. Por ano. Por ano. Eu uso M, conexão doméstica lá e faço tudo por ele lá, velho. Já era. De graça. É que a gente... Nossa, é que a gente precisa usar bastante VPN, senão... Que ter... Vocês têm que ter software registrado também, né, pá, né? É. Nem tudo, né, mas... É. Não dá, velho, não dá pra muito, tudo. Tem, mas tem muito cracudo pro meio também, né, velho? Ah, tem, mano. Tem que ter, né? Tô usando o cara. Ah, mas sabe o que, tipo, que a negada faz, mano? A negada pega, tipo, um computador com 2 GB de RAM e faz de servidor, mano. Nossa. 2 GB, mano. Tipo netbook, já vi um netbook do servidor. Caralho! Nossa! Ah, eu taquei um Dell lá, um Windows Server lá, velho. Nunca mais tive problema na minha vida, velho. É, a melhor coisa que faz, mano. E outra, velho, servidor ninguém mexe, mano. Ah não, servidor não é o PC do cliente, do cara. Ah, mano. Caralho, velho. Sabe o que tava mexendo ontem que eu curti, mano? O Ubuntu, mano. Ubuntu, nossa. Muito louco, velho. Muito bom, mano. Ubuntu faz tempo que eu não escutava esse nome, velho. É que eu tô programando em Ruby, aí só dá pra fazer em Ubuntu. Mano, lisinho, não trava. Só que aí que tá, mano. Dependendo do que você quiser fazer, você não faz. Quem mexe com Photoshop, essas coisas, esquece. Não roda nada, né? Quase. É. Não. Nossa, eu nunca e olha que tem, já tem a Steam, velho. Tem Steam no Ubuntu. Deve ter 3 jogos. Olha, mano. Certeza. Nossa, que lindo. Se fazer os bagulho por linha de comando é mó da hora, velho. Sente mó hacker. A única coisa que eu sei fazer por linha de comando é programar em PHP. Olha lá ainda, velho. IP config para uma internet. Ah, eu fiz programação, mano, mas eu não consegui continuar, velho. Ah, é estressante, mano. É estressante, mano. O moleque que trampa comigo, ele é programador Android, mano. Nossa. Programador Android ganha muito bem, mano. É que ele tá de estagiário. Mas, tipo, ele já fez 2 aplicativos, mano, que, tipo... Se ele fosse vender, eu chuto, tipo, uns 30 mil cada aplicativo, mano. Caralho, mano. O aplicativo é caro, mano. Tá que não tem muita paciência pra Android, não, velho. Aí o trampo sentado na frente do computador o dia inteiro também, velho. Imagina se eu fosse programador, acho que eu explodia a cabeça, velho. É, chega a hora que você... Ah, então, tipo, lá do trampo, tem uns puff, mano. Aí na hora do almoço eu durmo, deito. É. Tem que ser assim mesmo, senão... Não ficar pirado, né, velho? Nossa! Tem dia que é suave, mano. Tem dia que é suave eu fico bem... Aí eu pego pra fazer, fico estudando, fazer um negócio assim, mas tem dia... Ô, mano, esse Gears tá zoado, velho. Por quê? Eu vi. Já joguei tudo isso aqui, mano. Em co-op. Aí ele voltou tudo. Ah, mas então tava no save do cara, mano. É, verdade.
Mas eu que tava de host, mano. Então você esqueceu de salvar alguma coisa. Ah, não sei lá. Não sei. É salvo automático? É verdade. Não é, sei, então, mano. É isso que eu falo. Tá, é algum bug, mano. Agora que eu lembrei que eu joguei tudo isso aqui. Tá todo mundo bugando hoje, tá louco. Meu, jogo que não vai. Não foi mesmo, tal? Você é corrida? Aquela lá? Ah, tô jogando corrida. Você tá jogando de aqui, mano, pra ganhar dinheiro, mano. É, Forza 2. A Forza? Tô jogando Forza 7. Ó, as DLC que deu é só de carro, mano? É, de carro. É esse daí que tem a Blizzard Mountain, né? Não, é Horizon 3. Não, é o 3, né? É. 3. É 3, lá. Esse da aí hora. Tem a bagulho da tempestade lá. É mais louco. Ah, é Storm Island. Storm Island, é. Não, então eu queria essa DLC. Eu tenho essa DLC, eu comprei junto com a mídia física agora, então dá pra instalar ela, né? Dá. Uhum. Tem um de Porsche. Nossa, também. Toma loucura. De Porsche é só carro, só. Só isso. E uns eventinhos lá, mais ou menos. Do Velozes Furiosos lá. É no 2 também, né? É no 2, aí tipo. Só que ele é tipo um jogo à parte, tá ligado? Uma DLC, mas dá pra jogar à parte. Ele saiu de graça. Depois ele ficou pago. Nossa, depois de uns 5 dias depois. Nossa, mano, puta luta difícil, feio. Você tá jogando no controle ali, os jogos de porrada? Tô, e acabou a pilha. Ah, mas esse controle aqui não dá nada, não. Não usa analógico mesmo? O problema de controle é analógico, velho. É analógico. A versão dos controles mais novos do ano é boa, hein, mano. Nossa. Ah, é? Aquelas primeiras lá, pelo amor de Deus. Eu tô com esse Winter Force aqui, ele é bom também, velho. Sai da frente, é filha da mãe. É um que é branco e cinza, mano. Não, vou até pesquisar aqui, não tinha visto que falar. Nossa. Mas controle já tá subindo também, o Azinho já tá começando a falhar já. Winter Force? Winter. Winter. É um branco, né? Branco ou cinza? É. Ah, única coisa no meu controle é as borrachas, mano, que soltou. Meu também. Os analógicos. Meu soltou as borrachas de baixo mesmo. Ah, tá. O meu é o dos analógicos. Doido. Na lógica esquerda, na verdade. Mas compor uma capa, tem uma que tem silicone, mano. Pra as listras verdes. Ficou da hora, mano. Pretinha, pá, ficou bom pra caramba. Eu quero pôr umas borrachas, mano. Não usando a lógica. Mas tá novinho, mano. Costuma aí, também, é um mano. Que gasta. Se acostuma, faz parte pele do controle. Faz parte dele mesmo. Aqueles malucos, né, mano? Se tromba um maluco sempre foi a mesma roupa, né? Vira pele o bagulho. Ai. Tá louco. E a Juliana, Andy? Hum? Juliana. Escarpelim? Mina louca, mano. Mina louca? Mina, o que você quer de uma mina que pinta a mão do filho dela? E aí? Nossa. Falou nada, viu? Deve ter largado do maluco lá. É o Felipe, né? Felipe, é. Prado. Essas minas não param com ninguém, né, mano? Você é louco. Não. Pior que faz fio ainda, né, mano? Ele fazia. Acha, né? Bonito, tá aí. Tá cuidando nem dela, né? Ah, não sei como faz essa bosta aqui. Nossa, mano, que luta roubada, velho. Isso podia ser um código da hora, né, mano? Que saudade de Black Ops 2, ah, mano. Ah, pega o Black Ops 4 aí, bosta. Ó. Jogar modo Battle Royale. É, o BW2 foi da hora. Nossa. É, o BW2 foi da hora. Tem BF4. A carpa.
Vocês estão jogando algum desses? Tem o BO2 e o BO1, mano. Ah, o BF4 tem instalado aqui. Nossa, acho que vou baixar o BF4, então vamos marcar de jogar, mano. O meu tá aqui, quando que... Você jogou bastante jogar. O 2, né, mano? Esse sistema tá da hora também. Nossa, o BO2 é muito louco, mano. Tem um jogo bom, lembra do... David. Killing Floor, velho. Não, Battlefield 2, mano. Killing Floor, tá de graça? Tá nada. 60 conto, 70 conto. Ah, mas acho que não tá. Nossa, mais preço, não. Killing Floor, não tá, não. Tá 100 conto, acho. Lá, mano. É hora. Nossa. E o Pug, cadê todo mundo tem? Saiu, mano? Eu tenho. Eu tenho. Nossa, mano. Quanto que tá? O Lucas tá, com tá mutado. Ah, eu paguei 60 conto. Peguei de graça. Estão batendo o tambor aqui, velho. Mutei. Ei, Lucas. O Pug, eu não tenho com a grana do reward forma. Que eu tenho. Quer dizer, ah, isso. Pode crer. Foi, tá? Killing Floor, mano. Aquelas duas conquistinhas que saiu lá de coletável. A hora que você quiser, né, paga. Nós tamo aí, né? Moro. Instalado. Killing Floor com os caras mesmo. Jubilando no Killing Floor já. Killing Floor. Falou em Killing Floor, os caras. Daqui a pouco o Otto. Olha, brilha, né? É mesmo? Você falou Killing Floor, o Otto já apareceu online já. Pô, é que bosta. Só falta essas duas do coletável pra você, Toca. Só. Daqueles mapas novos lá, não é? Ai, velho. Acho que porra. É. Tem um bagulho bloqueando a passagem aqui. Quer que eu jogue aí com você, David? Você vai jogar um Gears 4? Bora, mano. Porque tá foda, nossa. Olha, só tô perdendo. Quiser jogar aí, tá. Os Killing Floor, não mano, vai, já entra aí, já parar, cata rapidão. Não, não vou parar, não. É que eu tô... Cara, fica então, pistoso. Mano, vou buscar minha mina ali, mano. Que eu voltar se estiver aí, mano. Mas já ajuda, já. Então, vamos jogar um BF4 amanhã, então. Vou deixar baixando de noite. É, eu vou entrar amanhã. Ah, apesar que tem nego jogando BF4, mano. Tem. Não tem batalha que eu joguei, não tinha ninguém, tem, mano. Tem bastante. Tem, sempre tem, mano. Nossa, acho que eu tinha instalado até esse mano, tempo atrás, mano. Até o que tava no EA Access lá, o 1943, lá tinha nego jogando pra caralho, velho. E a atualização pro 4K no. Nossa, aconteceu o bug que eu falei, mano. De sair do Gears. Ficar estourada as cores da minha TV, mano. Tá com HDR habilitado? Tá. Ah, feio, eu falo pra você, feio. Esse bagulho aí, às vezes, buga tudo a TV. Nossa. Da gente, feio. Eu desabilitei, eu nem mano. Eu uso mais HDR, faz tempo também. Mas estourou a cor, velho. Vou ter que... Deixa eu ligar a TV de novo. Mano, desabilita o HDR lá na... Nas configurações lá mesmo. Do videogame, que esse bagulho aí, tem hora que ele funciona, tem hora que ele não funciona, tá louco. Aí, ó, desliguei e voltou normal, mano. Deixa eu ver que modo que tá, TV. Primeira vez que aconteceu, eu fiquei em choque, falei, nossa, tem que levar essa merda, pô. Já aconteceu comigo isso daí também. É modo jogo. O que aconteceu comigo foi da tela ficar tudo verde. Tudo verde. Que modo que vocês deixam, mano? A minha aqui tá modo jogo. Tem jogo, né? Então, na TV não tá com HDR. Ah, tá. Tá modo jogos normal. Só no videogame. Mas no game tá, né? É, no game tá. Só tá padrão, tal? Tá? Nem mesmo, deixa eu ver aqui. No modo do jogo fica muito escuro. É, eu editei. Ah, então, dá pra você editar, mano. Isso que eu falo da LG, velho. Você tem o modo não, ali, então. Aí você vai e edita. Obrigado. Aí é bom, mano. Faz tempo que eu não me mexo, mano. Ô, Lucas, essa luta aqui contra essa mina demônio aqui é a última? Não. Não. Nossa, puta mina pelo. É chato, eu parei aí.
Eu parei aí que eu peguei hate já dela já. Mano, tá difícil mesmo, hein, filho? Caralho, mano. Mas eu tô jogando no difícil, mano, também, né? Eu burro, né? Ah, mas você tá com o jogo comprado, né? Igual onde fica com... tem dois trilhas pra jogar, mano. Ah, vou tacar no fácil essa desgraça aí. Eu não vou ficar pagando pau, essa porra nem meu jogo é. Fácil, extremamente fácil. Ah, dá pra mexer mesmo, mano. Dá pra mudar tudo. Dificuldade da CPU. Olha, tem aqui, ó. Ultra fácil. Cara. Não, aí não. Aí não. No jeito... Aí não, pelo amor de Deus. Modo zangado. Modo zangado. É, que zangado. Zangado. Ah, mano. Dependendo do jogo, às vezes, mano, se quiser só pegar conquista, se quiser pegar o taco no mais fácil mesmo, filho. Vendo. Modo zangado. Ô, buceta! Ô, só tô pensando, mano, tirar o meu HD do notebook, que é de 1TB, e fazer de externo, mano, e pôr um SSD. Porra. Porque um SSD de 120GB, 190 conto, velho. É mó caro, filho. Mas, nossa, mas é outra coisa, velho. Mexer no computador com SSD... é outros 500. Essa foto vai deitar, perfil não, sua, Lucas? É o Jiraiya? Jasper? Jasper. É o Inspector, mano. Porra. É o Inspector, nem um nem outro. É mesmo? Esquadrão Especial Inspector, né, velho? Ah, vai sair filme agora em agosto dele. Eu tô achando que tá zoado esse jogo, mano. Só tem que terminar desse Dragon Ball Super também, né? Nem isso assim. Não terminou né? Ainda, mano? Não. Mas já vi spoiler de tudo já. Você viu o spin-off que saiu lá? Cara, medo da spoiler, né? Qual, David? Saul, acho que são dois episódios, mano, de 8 minutos. Dragon Ball Super Hero. É, isso, né? Vou entrar nesse E esse que aí. Vai sair o Broly aí, o que que é? O filme? É um filme, isso aí é filme. É um filme. Essa não é nossa, o Broly tá louco, falar, hein, velho. Ó, tu não entra tá mais mesmo, Lucas. Véio. Ontem ele falou que ia entrar, não entrou. Vamos ver hoje. Acho que ontem ele foi lá no apartamento pegar as coisas que ele precisa e levar na mãe dele lá. Ele vai morar com a mãe de novo? Pena. Por enquanto ele vai ficar lá. Ele vai levar o game lá também? Ah, tem que levar, né? Oi? Já tá lá. Vai jogar mais cegado também, mano. Bora. É verdade, mano. Você vai. Por Deus, se você não for, você não vai, meu filho. Eu não criei um bosta pra ser mandado pra mulher, pra ser humilhado por ninguém. Só um merda, marionete na mão dos outros. Amor de Jesus. Um pouco de personalidade. Dá um cigarro pra mim. Eu liberei cabelinho de Felipe Neto pro Akuma. Cabelinho Felipe Neto. Daqui a pouco vai vazar nude do Akuma, então. Esse Felipe Neto é viado, velho? Não sei. Ô, Ana Júlia. Felipe Neto é gay? É viado. Oi? Caralho. Provavelmente. Eu tô perguntando, velho. Os cabelos coloridos, ele tem. É um gay tuber. Um gay tuber. Não é gay? Ô, Dave, chama aí, mano. Coruja do namorado dele. Então ele é viado.
Ah, então ele namorava a homem. Ele fez a comida na casa dele. Daí ele pegou e largou. Daí agora tá morando com uma menina. Pronto. Ah, agora é bissexual então. Pronto. Ô, David. Tô. Fala pra sua irmã que saiu um vídeo do Bruno beijando o Felipe Neto. Ele só queima a rosca. Ana, saiu um vídeo do Bruno beijando o Felipe Neto. Mentira, veja lá no YouTube. Veja aí. Bruno é um empregado dele, um gordinho. Sonistinha. É, sonistinha, né? Eu já vi esse cara já. Não foi ele que fez o vídeo? Bruno, beija Felipe falando Neto. Que ele foi banido. É, ele mesmo, né? Foi banido na PSI, é. Né? Otário, nossa senhora. Sonista da é, porra. É, o Felipe Neto é gay, né, Gê? É bissexual. Gosta de meninos e meninas. É um novo gênero. É louco se eu tivesse um filho, mano. Novo gênio. Seria o último cara, mano. Queria ver esse maluco aí, Deus do livro. Verdade. Ah, mas deve estar no mudo? Não entendi mais nada. Já como, já. Nossa, tá dando até bolha no dedo aqui, velho. Faz tempo que um jogo não faz isso. Ah, o último que deu bolha no meu dedo foi o Street Fighter 4, velho. Nossa senhora. Ah. Esse daqui, olha, é o primeiro, ó. É. Não é o Bruno. Veja, procure. Aí, você tá fazendo trabalho na escola sobre homossexualidade, aí, ó, você que vê Felipe Neto, já fale dele, já, aí, ó. Tá entrando aí, Andy. Ah, tá falando que você tá no mudo, caralho. É, mano, esqueci de colocar. Caramba. Aí, tipo, eu fiquei falando aqui. Atenção, temos companhia! Nossa, o jogo é alto, hein? Oi, mãe! Franco, atirador! José, atiradores, cara. Cuidado! Calma aí, deixa eu abaixar o som desse jogo aqui, senão eu não escuto porra nenhuma. Isso é muito alto, velho. Não é o Bruno? Não, não sei. Olha isso. Eita porra! Ah, calma aí, eu tô baixando o volume aqui. O Bruno está aqui. O gominho é esse gordo, certo? Ó. É. Olha a diferença. Gominho? Nossa, bem... Aquele gordinho de cabelo roladinho, velho. É ele mesmo. Beleza! Vem aqui! Você já tem fogo, não quer essa? Não é! Tô zoando você, babaca. Você que assiste mais fácil, porra mano. Aí. É. Aqui, ó. É um lazarento de sniper lá, né? Matei. Já era. Vai ver o gordo, saudade de jogar esse jogo, hein, mano. Cadê? Tá filho da puta lá em cima. Aí sim! Já era. Vai ver o cara. Tem granada aí? Tem uma. Ih, saiam, ih, fudeu. Mira na cabeça desse viado aí. Que? Algo eliminado! Já é. Que? Tá ali! Foda que não vai ter munição de lancer. Opa, o que é isso aqui? Aí depois vejo, eu vou amanhã arrumo a mala. Beleza. Ah, aqui ó. Dorme aqui. Vou pegar esse bagulho aqui, ó. Nossa, o gráfico, caralho, mano. Nossa.
problemas. Lembra, tá? Os quando nós jogou. Mano, vou correndo, velho. Quando saiu. Que, mano? Gears 4, quando saiu, nós jogando, tem louco. Nossa. Da hora, né? Nossa, eu tava sem trampo ainda, né? Jogar o de tiro essa merda, velho. É mesmo? As boas notícias é que eles estão mortos. As más notícias? Pô, mano, esse bicho é viado, filho da puta. Vamos prosseguir em frente, tá? Nossa, mano. Cadê o Sim, velho? Eu tô aqui, tô aqui em cima. Mano. Eu tô aqui em cima, tem um monte de bicho aqui, mano. Caralho, tô no show. Calma aí. Droga, mandei uma. Agora, no seu e-mail, que eu não consegui abrir. Cadê você? Ah. Tá aqui, mano. Tava aqui pensando. Como é que aquele transportador de minério vai nos levar de volta pra cima? Por quê? Porque tá. Nossa, foi trash essa parte, mano. A gente resolve isso quando chegar a hora, tá legal? Gente, vamos. Um modo horde antes de chegar aí. Aqui embaixo. Venha 90G, caceta. Ô louco. Parece que tá dentro de um útero. Deixa eu voltar pro técnico. Quem espera? Ouviu isso? Tá. É, o rádio do meu pai. Acho que estamos indo na direção dele. O que você fez 90G? Abri 50 baús. Ah, tem baúzinho também. Difícil, hein? É. Ei, gente, tô vendo. Subir o quê, pai? Pô, esse Tekken 7 aqui pra baixar. Ué, mas tá louco. É de esse boa, 7 mano. Mesmo. Quer fazer uns negocinhos de boa. Vocês compraram? Ou... Tá de graça. Eu comprei de graça. É domingo. Eu baixei. Nossa, é mesmo? Capita, tá, hein. É, então, por isso que eu vou jogar ele. Tem mais 135 garantidos, porque só faltou. Caraca, mano, nem viu caindo. Ah, morri. Esse é o famoso bicho buceta. Bicho peru. Véi, não tem como você não. Não tem como você falar que não parece uma buceta, é o contrário, esse bicho, feio. É igualzinho, feio. Não tem como, mano. As verdas. É, mano, olha lá, véi. Bicho peru. Qual? Oh, vou comer já volta aí. Ô! Beleza. Ô, Snatcher. Snatcher. Parece o bicho do Witch. Nossa, tá muito alto. Parece esse jogo. Né, as garras, né? O Gears é alto demais. Tá um pouquinho inferno. Ah, vai pegar eu. Nossa, velho. Calma aí. Você caiu também? Não. Sou o único TNP. Ei. Vixe, vai levar embora. Só. Eita, vai levar o David embora. Já era. Puta, levou embora, velho. Filha da puta. Não, pensei que não dava pra fazer isso. Caralho, mano. Vou apagar a luz aqui. Ah. Tô jogando sem óculos, mano. Vou me arrepender até a morte. Ah, eu não consigo mais, não, velho. Eu ainda consigo, mas... Que preguiça de pegar na bolsa. Se eu pilotar moto sem óculos, eu só enxergo o que tem da minha moto. Caí. Ai, é granada. Pegou eu. Cai igual bosta no chão. Não é? Tá uma munição, pelo amor de Deus. 5G. Eu vivo, eu morro, eu vivo. Sai, demônio. É, pegou eu de novo. Não
bicho é muito chato. Quando ele vem na sim. horda lá, já tá, dá até desânimo. Pô, oh, quando vem mais um, é mais fácil de poder. Era bom de Nashor agora. A Gnasha tá indo muito bom aqui não, hein? Tem que não. ficar muito perto dele. Você tem Gnasha no multiplayer? Cai, mano. Cai. Pera aí. Tá no fogo essa desgraça, velho. Desgrama. Vamos, ficou de pé. Ah, aquele mime lá. Vou jogar pra não estressar. Desgraça. Isso aí é. É eu quase depois. Abri aquele Hellblade lá. Caminhei. Morri. Nossa, que zoado esse jogo, velho! Ah! Você viu? Que porra é essa? Ali que tá zoado essa bosta, mano. Ah. E aí, o senhor morreu, mano? Verdade. É, meu irmão. Nossa, pra semente, as fotos. Filosofia, isso aí é filosofia, mano. É um fato, filho. Você vai ver é um fato, irmão. Não. Ah, metáfora. Ah, vai falar o quê, mano? Morrer, morreu, tio. E aí, mano? Por isso não tenho medo de comprar em 10 vezes. É um perigo! E fazer se pagar é, mano. Eu tava falando hoje, né, mano? Fazer os bagulho que a gente gosta mesmo. É, sabe dia de amanhã, né, mano? Verdade. Usa uma puxada. Que nem o Pog. Pog tá estudando não, nada, não, fei. Não, estudar, mano. Casado, né? Isso é uma chá de xereca. Não é, isso pô, aí não tá é casado, estudo não, nem filho. Sabe. Ah, filho da puta. Que deu no Jair? Cadê essa bolinha? É, infarto, mano. Ah. Aí, desgraça. Essa partida do FIFA aqui, daí eu vou entrar no Discord, aí se quiser humanos. Depois lá na hora que você for buscar sua mina, mano. Só começa a procurar. Demorou, mano. Nenhum desses parece tão recente. Precisamos de um mais novo. Tô ganhando uma grana aqui no Forza. Deixa eu só baixar o volume, tá muito alto esse jogo ainda, pelo amor de Deus. Conquista. Agora sim. Aqui? Tá crashando, mano. Merda. Aqui mesmo? Aqui, nossa, eu não lembro. Aqui não foi onde nós veio, não? Não. É, acho que daqui nós veio, né? Não, não é não. Não, não é não, não dá pra subir. Se fosse também não dá pra subir mais. Vai lá, cola lá. Marquinhos tá aqui? Fazer mais 10 voltinhas aqui. Anda, droga! Então. Respira, caba! Levanta! JD. Vai! Vai. Levanta! Mó frio, mano. Nossa, tá frio mesmo, hein? Tá louco, mano. Tem que
sair de moto ainda, tá louco. Ele se foi. Pai que nem eu, mano. Compra uma camiseta, uma blusa térmica. Corta-vento? Uma calça térmica. Nada, mano. Eu comprei uma que é térmica. Eu tenho uma calça da hora, mano. Ela é tipo um escano, mano. Dá até pra treinar com elas, tá ligado? Aham. Uhum. Essa que eu tenho é bem quente também, mano. Da hora. Ah, sabadão vou pra Porto Alegre, ela vai por baixo. Tô. Ah, é, então. A minha já é estilo de chuva, mano, mas por dentro ela tem um... Sei lá que tecido forro, que é aquele lá, mano. É um forro, na né? Verdade, um forro. É, na verdade, mano, ela nem... Se tiver chovendo, eu nem uso, mano. Coloca de chuva mesmo, velho. Ela deixa pra usar só quando tá frio. Nossa. E ela é mó da hora, mano. Dá pra... Pra viajar no canal, assim, com ela. Naquele casulo. É, tava vendo essa temperatura em Porto Alegre lá. Tá osso, hein, velho. É louco. Nossa, aqui isso, já tá frio, imagina ir lá pro sul, lá mesmo. Isso é doido. Tá tudo conectado. Imagina em Gramado, velho. Todos os que eles enclausuraram. Pude sentir. Lá é onde é um os lugar mais frio, né, mano? Morreram, James. É. Ou não? É, né? Lá é, mano. A gente entendeu isso. Nossa, o ano passado. Passando mal no bagulho. A sua mãe. No último dia que eu fiquei em Porto Alegre lá, eu tava com a sensação térmica de menos 2 graus, velho. O nego passando mal no bagulho. A noite, o último dia que eu fiquei lá, mano. Não fez frio. Fui pra catar o frio mesmo, tá ligado? Não fez frio nem um dia. No último dia, na hora que nós tava indo embora, mano, na noite. Só chocolate quente só. Mano, bateu 0 grau, velho. Não resistiram. Sensação de menos 2, mano. Cê é parecia um pinguim, mano. Pinguim, pinguim não tem frio, né? Teoricamente. Tá andando encolhido, né? Só chocolate quente pra esquentar. Ficar de luto não vai ajudar a minha mãe. Esses gráficos, pelo amor de Deus, mano. Certo. Cega, fala isso agora, mano. Plano pra voltar lá pra cima. Imagina lá na Rússia, lá barba do Marcão. Menos 30, você é louco. Então, mano. Nós lá na quem mora na... Naqueles canal lá, Groenlândia, Antártida. Então, piorou, filho. Meuzinho que dá aqui no Brasil Negro já sai com 3 blusas na rua, mano. É, pega eu mesmo ontem. Tá acostumada já. Trampar com 3 blusas. Resgatou o Marquinhos. Marcos, quando você foi encasulado, você descobriu alguma coisa? Os locustes originais, os grandes, locustes. São chamados de Sion. Locuste. Estão nos usando para criar... No custe, né? O que vamos fazer quanto a isso? A gente descobre mais tarde. Só o brilho, olha o brilho aqui, velho. Encontrar a mãe da... Olha esse raio de luz. Olha esse raio de luz. Olha esse raio de luz. Nossa, mas é muito louco, velho, tipo, batendo na parede aqui, ó. É, mano, esse jogo aqui é insano, feio. Os caras que tem só PlayStation, os caras vê isso aqui, os caras cala a boca, mano. Ô, oh, tá vendo o jogo do Rafa Moreira lá, mano? É um Unreal, mano. É mesmo? Engine. Puta merda. É. Nossa, essa parte é difícil pra caralho o jogo. Tem coletável aqui? Ô, falando em, tem mesmo? Em jogo, assim, o Horizon Chase vai sair pro One mesmo, mano? É rumor. O John que sabe, hein? Sair, mano. Eu perguntei pros caras lá no Face lá, os caras falaram que depois da metade do ano que ia sair. Tipo, no segundo terço do ano. Eu joguei lá no PS na estrada, lá no shopping, lá é muito louco, velho. Eu tenho ele aqui comprado. Então, eu tenho ele no PC. Sai por 200 mil reais. Eu tenho. Tem, mas... Eu joguei ele, o Mundial, vai pra aquela volta ao mundo lá, eu terminei. Aí os outros modos eu deixei. Preguiça de ligar esse PlayStation, véio. Pelo amor de Deus. É um tipo de jogo que eu jogaria bastante, mano. Que eu joguei Top Gear. Foi do God of War, filho. Não, mano, é bem divertido mesmo. É que eu não jogo muito em PC. Foi 4, né? É desanimei, mas é capaz de eu jogar esse jogo quando ele sair no One, eu compro ele de novo e zero aqui. Que eu. Jogar jogo de corrida no Play 4 ele é muito ruim, velho. Aquele controle ali. Nossa, mano, vagabundo. Eu peguei o controle, velho. Eu não curti, mano. Mano, parece de brinquedo aquele controle. Nossa, é muito zoado, mano. Fala. Pelo amor de Deus, velho. Os caras vão falar daquele você. A sério, mano. A gente precisa se livrar dessa. Até o DualShock 2, assim, eu falava que era o melhor. É como que fala? Designer de controle, assim, pra você segurar, pá, né, mano?
Mas depois que peguei o 360, mano. Acabou, abandonei. Filho. Acabou, mano. Não tem como. Quer entrar, entra aí. Não, o controle do 360 é uma delícia. Ok, pra trás. Vou limpar a área. Cara, não faz sentido os dois analógicos ficar junto, mano. É, mano. É tão estranho. Tipo, você até acostuma jogando ali com o tempo. Mas é muito estranho, velho. Sei lá. Mano, dá a impressão que esse controle cair no chão nunca mais liga. Muito leve. Mas é a bateria. É melhor porque não tem bateria. Tem luzinha. Tem luzinha, tem um tritante lá que não serve pra nada. Bateria mais viva no cabo? Que disso? É, tem bateria aí, depois de 3 horas jogando já tem que tacar no cabo. Nossa, esse bicho aqui atrás, filho da puta, mano. O bug passa por cima de tudo, velho. Oi! Se eu não me engano, vai vir um bichão aqui, hein, velho. Os malucos com arco ali. Isso aí, vai ser legal jogar o Gears 2 depois disso aqui. Ah, mas o Gears 2 tá 4K também, velho. Se você tiver falando tá, de. 4K? Aham. Uhum. Jogabilidade é foda, né? Jogabilidade. É, o 2. É. Ô! Oh. Verdade, mano. É o que a gente... Ah, esquece. Só tira na porra do bicho. Vai sempre. Olha lá o bicho buceta. Mais um. Bicho buceta. Agony. Peguei um Juve. E esse jogo aí, eu jogar? Eu comprei ele até agora não joguei, velho. Eu não comprei ele, não. Eu tô comprei... na última fase do... De Slender. Nossa, tá jogando Slender ainda, feio? Vai fazer uns 5 anos que eu tô jogando esse jogo. Faz 5 anos que eu tô jogando. Caralho, nossa. Nossa, vou terminar, mano. Desde 2014. É pior que eu acompanhei no One normal. Caralho, velho. Nossa, todo mundo caiu. Só aí. Teu aqui, desgraça. É, eu caí, mano. Tem que pedir pedra pro seu pai ali embaixo, velho. Nossa, fudeu, mano. Eu vou morrer. Eu comprei aquele remoto red lá, o Adrian. Pegou, mano? Peguei, mas ainda não joguei. Quando eu jogar, eu quero jogar só ele. Deve dar uns cagaços da hora. O compadre ainda comprou no cartão de crédito errado ainda, hein? Nossa. Não é granada. Ah, ele fugiu da minha granada, esse puto. Então vem. Tá correndo por quê, filho da puta? Então vem. Ah, tem dois, mano. É, eu lembrava que essa parte era difícil mesmo. Não, pera aí, tem dois mesmo? Tem não, mano, tem um só. Não, um só. Ai, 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 ai. Tô com o Alien, mano, essa noção pra fechar. Nossa. Até hoje eu não fechei, velho. Pegaram eu. Ah, e aquele zombie lá, mano, não dá pra jogar não, é um jogo difícil do cacete, velho. Eu zerei aquela porra lá. Você fechou como? Ah, nem sei, faz tanto tempo. Mano, é muito difícil, velho. Que jogo difícil. No, eu cheguei longe com ele, hein, velho. Eu catei 600 dias, se eu não me engano, aquela porra lá. Não é difícil, não, mano. Não, paciência, não, mano. Jogo muito difícil. Tiveram algum problema pra descer até aqui? Pelo que eu me lembro, foi um bom caminho. Não, nenhum problema de verdade. Temos um caminho de volta pra cima, né? Nossa, vai ter uma parte... Tem que lutar aqui. Vai ter um Sion. Pode crer. E a freira, mano? É esse mês aqui, né? Daqui uns não, dias, na verdade. Não, não é. É setembro. É setembro? É. Ah, eu pensei que era agosto. Setembro chove. Esse mês que demora 200 anos pra passar. Você tá ligado que, tipo, era pra ter um feriado esse mês aqui, né? Agosto? Eles trocaram. É, eu acho que o dia do aniversário de Piracicaba. Foi ontem? Não foi? É, então, aí parece que trocaram, sei lá, que ligada fez. Ah, pra mim, feriado ou não feriado, eu vou estar tá trabalhando de qualquer jeito, né? Mas que porra é essa, velho? É arco, mano. Cuidado, fica esconde, aí fica de cover. Tem um cara lá, é ele lá, ó. Arco botou.
Olha o cara aqui, velho. Suicida, velho. Nossa, olha que cuzão, velho. É isso que eu falei. Esses caras, é os caras da filha da puta aí de 12. Esses caras são muito chatos, velho. Eles vêm correndo igual uns. Olha o cara de arco lá. Tem um arco aqui também. Cadê ele? Tem dois malucos de arco, velho. Pegou. Tem. Não gera. Falta outro. Se cuxa, nossa, mano, que jogo infinito esse daqui, velho. Qual? Nossa, acertaram. Tô jogando a mesma partida do FIFA, pra mim parece que faz umas 5 horas, velho. O jogo não termina essa porra, velho. Opa, deu munição de lança. Mano, deixa eu dar uns peg em munição. Em que estado ele está? Mano, olha o bicho morto aqui em cima da pedra aqui. Foi que engraçado essa porra aqui, ó. Olha aqui. Nossa. O cara parece estar dormindo. Nossa, puta viadagem que ele morreu, mano. Morreu com a perna cruzada. Pô, já volta aí, mano. Beleza, vai lá, beleza. Tá. Ah, mas o meu aqui, ele tá morto deitado, assim, com a perna normal, com o braço aberto. É o tiro no cu dele. É, voltou normal. Deixa eu ler o meu pé aí. Nossa, bosta. Fazer... Aí sumiu. Demorou. Ah, que saudade que tava jogando esse jogo, velho. Na moral, velho. Só que jogar sozinho tem graça, né? Já fechou 200 vezes? Nossa, fechei umas 3 pode, vezes. Pode ir, viu? Mano? Pode ir, pode ir. Tava bem explodindo a minha mina aqui. O David, tem que vir com casa de guerra infinita, fei. Tem que assistir guerra infinita, fei. Mano, eu não vou entender boss nenhum. Mas é daí, aí você fica hypado pra assistir o resto, tá ligado? Tá bom. Quando você vai folgar agora? Domingo. Domingo agora? É, domingo agora. Só se for de tarde. Domingo de tarde, cola aí. Nossa, aquela pista tava da hora, mano. Puta que pariu. Tava. Fê, aquela semana, mano, eu comi pizza. Foi quinta na sua casa, né? Ah. Estamos chegando perto. Foi. Comi pizza quinta, sexta e sábado, Fê. Caralho, Fê. É, Fê, você tá ficando barrigudinho igual eu Fê. Eu queria poder comer mano. Quinta, sexta e sábado, velho, pizza, mano. Nossa, velho do céu. Eu tenho vontade de comer uma pizza de pepperoni, mano, mas é muito caro. Pizza hot. Melhor pizza que tem, velho. Pepperoni. Não, do pizza... Não, de que é? No Pizza Hut? Pizza Hut, velho, lógico. Tem que vender um rim pra comer lá. Ou não é, é de boa? É nada. É. Não ia falar que é cinquentão a pizza, hein, Adri, que é barato, porque não é. É, mano, é mais ou menos isso. Ah, lá, não é barato. Tipo, só se for grandona. Mas viu, o pepperoni é caro, mano. É, pepperoni é caro. Come quantas pessoas, mano? Uma pizza deles. Ah, mano. Eu como sozinha, velho. Tá, que pariu. Caramba. Ah, mas o Adri é o Adri, né, velho? O cara... Ah, mas mesmo assim... Tem um buraco negro dentro da barriga. Mano, eu como, hein, velho. Eu vou no self-service e eu como 1,2 kg de comida, mano. Cacete. Vocês colaram no Game Pub lá já? Já, aquele dia. Lembra aquele dia que eu chamei você, David, de noite, que negado ia colar? Nós foi, mano. Você não foi, velho? Vou marcar, mano. Pelo menos uma vez por mês, tá ligado? Mano, ir lá pra jogar uns beat'em up da vida, velho. Eu vou lá pra comer aquele lanche gostoso. Jogar o jogo em casa. Eu não comi, mano. É da hora. Eu joguei o primeiro Mega Man quando fui lá. Vamos, estamos quase lá! Jogo difícil do caralho. Mega Man. Sai logo. Vai sair o novo, né? Mega Homem. Acho que nossa. É esse, deve ser mais Nutella, pá. É, porque os Mega Man, pelo amor de Deus, velho. Alguém aqui já fechou X. Mega Man?
Ai, Luke, sai fora. Tem muita carta coletável. Ah lá, Fê. Mais um. A porra da colmeia inteira tá atrás da gente. Nossa, véi. Nossa, véi. Essa parte é difícil, mano. Essa parte é... Ó, já caí, mano. Mano, eu caí e nem fiz nada. Fica aqui atrás, véi. Ah, a gente tá voltando, né, agora? É, nós tá voltando o caminho. Cadê você? Tô querendo. Porra, mano, véio, vem aqui, ó. Vem aqui em cima, aqui, ó. Calma aí, cara. Deixa eu localizar você. Vem aqui, ó. Aperta LB, você vai ver onde eu tô. Ah, tava aí, mano. Fica aqui dentro, ó. Aqui dentro, que o bicho não entra aqui. Ele não pode vir? Eu acho que não, não lembro. Se ele vir, é tosqueiro. Como não ele entrar aqui dentro, velho? Os caras bugando o jogo, mano. É, não cabe aqui, né, mano? Mas... É, então... É, aí você atira ali, ó, no, ficou... nos lábios da Shana ali, ó. É, ele... ele ficou bugado ali. Nossa, sai, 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 sai. Ah, mano, caí, nossa. Véio. Esses bagulho é muito chato, fez. Esses negócios levanta que aí, no chão. Marcos, filha da puta. Ô, pai, levanta aí, pai, filha da puta. Atravessa a parede, velho, o aço dele. Ah, esse bicho é mó roubado. Mano. Quem caiu ali, você? Não, não é não, né? Não. É, nem deixa vale. Lá. Deixa lá, deixa lá. Arco. Ai, meu Deus do céu. Mentira, velho. Deu um tiro de arco no Locusto ali. Tem munição, mano. Quem que levou? Ih, levaram o cara embora, velho. Ih, fudeu. Ah, foda. Ah, tomando. Tem que ser, né? Tem que ser o preto. Nossa, fudeu, hein? Os caras vão pegar minha live aí e vão condenar. Eu falar que eu sou racista. Ô, Cleiton. Fudeu, hein? Cleiton. Não foi preto, foi Cleiton. Culpa do cara, filho. Aí os caras, o que é que você é Cleiton? Ó, vamos lá. Nossa, o Dante que voltou. Ah, é, dá, não, voltou na ponta aqui, ó. Mano, pera aí, ó. Ah, já vai lá naquele lugar lá, a gente já fecha. Eu vou pegar essa arma aqui também, essa lança-serra aqui não é muito boa, não, mano. Ô, Del, uma bosta, vem aqui, irmão. Ô, deixa eu falar com você. Não fica aí, não, cara. Não é, mano, é igual filme de terror, feio. O Kratos é o primeiro que vai. Ou o gordo. Presta atenção, feio. Outro Snatcher! Não deixa ele te pegar! A porra da colmeia inteira tá atrás da gente! Nossa, com fome, mano. Eu também, mano. E se eu falar pra você que tem uma parte mais difícil? Oh. Nesse mesmo lugar que é, aparece um Sion ali depois, mó tosco. Pelo que eu lembro, é difícil. Mais estranho jogar, jogar Gears e os caras ser mais leve, mano. Ah, eu gosto, hein? Levinho, não, ó. Não, sim. Mas é Gears 1, mano. Parece que você tá arrastando um Snorlax. Você tá arrastando um pedaço de pedra. Nossa, velho. Ah, mano, olha. Gears antigo, eu não consigo jogar mais não hoje em dia, velho. Até jogo, mas você joga travado, velho. Parece que, nossa. Preciso jogar o 2, mano. Não, o 2. Você não jogou o 2 ainda, nem do começo? Não, não fechei. Mano, se você entrar aí, nós joga, mas você não entra. Ah, eu comecei a voltar a jogar, mano. Shorefet, tá todo mundo aqui? Tá todo mundo aqui. Tá. Sempre tem um filho da mãe, né? É só não ir ali, tá ligado? Não é pior que os bots, é burro, eles vão. Nossa, tá acabando minha munição, mano. A minha munição acabou, tô com o arco. Vocês estão naquela parte lá que é estilo a horda lá? Não. Que desce a esteira? Essa parte já passei. Ele passou já, na, tá naquela parte, tá voltando, tá ligado? Tá voltando o caminho. Lá de baixo. Ah, pode crer. Ah, tô com a Hammer Bust. Ô, mano, aqui. O arco não faz nada, né? Morreu! Ah. Toma essa. Preciso de munição. Nossa, você joga demais, feio. Nossa, ó, oh, o cara aqui, ó. Ó, o cara vindo. Mata esse porra aí, feio. Ó, o bicho vindo. Ó, o bicho vindo. Ó, o bicho vindo, moleque.
Nossa, graças a Deus, acabou, velho. Tem Gears 3 aí, John? Ontem mais. Tem. Nossa, meu, negado, vou marcar de jogar online qualquer dia. Lá online deve estar bombando de gente ainda. Eu acho que é o Vou pegar um dia da semana. Pegar um dia da semana pra jogar uns. Pegar uma sexta, mano. Tenho todos instalados aqui. Se precisa comprar uma HD pra mim, mano. Também tô no Tera, só não tá adiantando mais, mano. Mano. Eu tenho... É, mano, 1 TB não é muita coisa não. É, mano. Ó, eu tenho 1 TB do One aqui. Eu tenho 1 TB. E mais um HD de 1 TB. Eu tenho 2 TB, já tá com 400 GB livre. Tá, porra, 2 TB. É, mano. Caiu aí, Lu. Eu tenho. Ô, Luquinhas. É, mano, é que é embaçado ficar baixando o jogo, velho. Tipo, apagar. É, mano. É, então, eu tenho 2 TB aqui e eu acho que tem 20% sobrando só. Nossa. já volto aí, negado. Né, Beleza. Era aí. Pegar a munição aqui, mano. Vamos. Vai vir um Sion lá da frente lá, fei. Essa. Ah, não. Acho que não vai vir, não. Tô moscando. Olha lá o outro. Ô, louco. E aí, Otinho. Rise from your grave. Beleza, mano. Beleza. Viu? Foi só falar de Killing Floor. Rise from the Dead. Que eu falei? Não falei? Falou Killing Floor, o cara. O que? Vocês vão jogar? Olha lá. Os caras que estavam querendo jogar aí. O Taos tava querendo jogar pra catar coletável. Porra, cadê você, mano? Quando vocês quiserem. Escada aqui, velho. Ah, não, tô aqui atrás. Subindo. Ah, parece a voz do Truta, mano. Ah, a Truta. Já era. Não tá nem jogando mais, velho. Ele vendeu o videogame dele faz tempo. Faz anos. Ele tá fazendo facu, né? Não sei se ele terminou. É, tá fazendo. Mas tô com Hot Dogs 2 aqui pra terminar ainda. Jogão, filho. Você é louco. Isso da hora. Não sei convidar no Tekken aqui. Como que faz? Como eu faço? Mais deles por aqui. Eu não consigo jogar online ainda. Pera aí, vou pegar munição aqui, David. Pera aí, vou pegar munição aqui. Ah, isso foi mal, mano. Não, dá nada. Tem um monte, velho. Não tem guinacha. E o Adri tava aí perguntando o Otto. O Adri falou que já volta, acho que foi dar uma cagada, tenho quase certeza. Foi dar uma cagada. Tem munição pra caralho aqui, mano. Tô até com medo. Tem só de Hammer Bust. É, vem que bosta aqui. Ah, nem tem tanta munição, senão. Ah, nem tem tanta. Ah, mandei sem querer. Ah, mandei sem querer. Eu continuo com. Melhor continuar com o arco do que pegar a Gnasher, né? Voltei nessa porra. Gnash é melhor, eu acho, hein? E aí, Adri? Olha quem entrou aí, Adri. É. Olha quem entrou aí, Adri. Quê? E aí? Um e filho aí, da mano? Puta. Ai, tá atrás de você! É. Mal acabado. Mal acabado. Vou nem falar nada. Né? Nossa, faz tempo que eu escuto essa palavra. Chá agora aqui. Daqui a pouco desbundo, mano. Ai, ai. Ai, ai! Mano, não aguento mais fazer dieta. Bosta. O transportador de minério subi tá aqui, adiante! Corre, vai! Corre na casa da Inês. Ô, você tá com se esconde, o né? Diablo instalado aí? Uhum. Né? Cagou, hein? Cagou. Cagou. Vocês não ouviram? Eu falei? Gente, pera aí rapidão, mano. Vou responder a minha aqui. Beleza. Ah, tava passando cutscene mesmo. Vou responder a minha também. O cara começou a jogar esse Diablo, mano. Vai jogar sozinho. Eu falei que eu tô. E também impossível. Dá uma preguiça de começar a upar sozinho. Porra, velho. Jogando Dantes Inferno ontem pra matar a saudade, velho.
mostrar que não tive nada a ver com esse plano. Sentindo o drama da Divina Comédia de novo. Segura o cabo. Atirem! Essa não. Parte é muito louca. Essa parte já jogou tudo, né, David? Ou não? Não? Primeira vez. Ah, tá. Então, vai vendo que loucura isso aí. A hora que eu joguei isso aqui com o Talser, quando saiu o jogo, feio, tava dando uns gritos que nem louco aqui em casa. Pô, o jogo tá muito full, tá, é 60 FPS, né, mano? Não, aqui não, aqui na campanha não, é no multiplayer. Multiplayer é 4K60. Tá bem fluido. Também 200 GB, quantos GB? 100? Ah, 100 e pouco GB, hein. Mais desinstala essa bosta. Eu também, por isso que eu desinstalo esse jogo. Se for instalar de novo, tá fudido. Olha que loucura, velho. Caralho. Juve chegando. Ó, o Juve caindo. Nossa, que louco, velho. Tá retorno. Eita, caralho. Que louco, mano. Atira nos bagulho ali, ó, do lado. Já é, atirei. Ah, é. Nas telhas. As gosminhas, as porrinhas de. Tá porra de louco. Tem caixinha de munição. Mano, olha isso, velho. Agora você tem que desviar das fitas aí, ó. Não vou bater, não. Bater é dead? Ah, tá. Chama aí, ó. Jogar Diablo? Chona aí. Estamos quase saindo, dá pra ver o topo. Tá muito bonito, velho. Mano, já falo já. Sou noob no controle, velho. Diablo pra mim era no teclado e mouse. Não, estamos parando. Mas as engrenagens vão esmagar a gente. Então derruba ela. Tira no bagulho lá. É facinho, mano. Eita caralho! O que aconteceu? Não estamos parando! Eu não sei nem criar, né? Daqui. Nossa! Aí, a gente parou! E você disse que a gente não voava? Essas piadinhas que tipo que esse foco gritava. É, mano. Falei, nossa, que louco! Olha esse gráfico, mano! Mano, olha a água. O monge é healing, né, mano? Aí, pai. Tudo bem? Sim. Mas não. Mas antes de irmos pra outra comédia. Só o Necro, que louco, velho. Pensar em reforços. O quê? Ah, eles têm umas skills que heal, assim. Um amigo. Vê se você não pega a Ride temporário. Teremos que fazer um pequeno desvio de rota. Eu tô com. Ó, arcanista. Feiticeiro, necromante, monge, caçador de demônio. Cruzado e bárbaro. Nós vamos resgatá-la agora. Jogada em cruzada, velho. Cruzada é bom, não é? É. É a mãe dela. Aquele cemitério tem o dobro do tamanho desse aqui. Já esteve na posição dela. Esperou por reforços. Participa que fica assim. De uma temporada ofereceu a oportunidade de colher recompensas exclusivas. Ai, merda. Porra, essa. Ah. Olha aqui, David. Olha as poças de água aqui, velho. É a primeira coisa que eu vi. Olha essa porra. Oh, Rise Son of Motherfucker entrou no Game Pass? Entrou, parece. É um problema entrar no jogo. Ver o cemitério daqui. Viu, eu tenho que criar ainda aqui pra entrar, né, mano? Então, quem são os quatro caras lá em cima? É. Nossa, caralho, viu? Olha a árvore aqui. Eólica, solar e gás. Sem emulsão? Represa construída na era pré-emulsão. Nossa, é tão antiga assim. Não sobrou quase. Dublagem do Marcos da hora, né? É. Ainda estão restando algum. Ah, é boa pra caralho. Nossa. Na verdade, a dublagem inteira desse jogo é da hora. Tirando os aí, manda de novo aí, ó. Desde o 3 é da hora, né, mano? É. Ô, menino. O God of War 4. É, garoto. Menino. É garoto. É garota. Garoto.
Sabe, há um tempo eu tentei descobrir o número exato do cemitério de Blocustes. Só achei um belo carimbo de confidencial. Deu o nome da minha mina de Blowjob, mano. Talvez até seja. Vamos achar todos infestados, não é? Bem, vamos descobrir. De um jeito ou de outro. Olha isso, raio de luz. Olha isso aqui, fei. Olha, me deu erro. Nossa. Que caiu aí, ó. Que caralho. O braço da minha mina, da mina aqui tá escorrendo água. O jogo que tá bonito também é Mass Effect, mano. Sem paciência pra jogar aquela bosta. Merda, tempestade de vento vindo rápido. Esse eu nem joguei. Então temos que ir. Entrei com o Lucas aqui. Quanto tempo temos antes de sermos atingidos? Não muito. Tá na cara que vai dividir caminho aqui. Pelo que eu me lembro, não. Vai dar uma tempestade. Mate eles antes da tempestade. A tempestade. Oscar. Não temos tempo pra ir. Oscar já tá tudo com um nada já aí no esquema, velho. Até com os bichinhos pra não bagulho. Os bichos correndo pelado, velho. Muito engraçado. O Adrian fez herói de temporada, você vai ter que fazer outro. Como que faz? Também não sei. Eu fiz na cagada. O que que não é um herói de temporada, mano? Não, não, olha de aqui, modo de jogo. Tô maluco no meio, mano. Aventura, campanha. É na hora que você for criar o personagem, vai ter alguma coisa escrito no rodapé, assim, ó. Temporada, trocar herói, alguma coisa assim. Um bagulho trocar bem pequenininho herói. Escrito, assim. Criar herói. Vai vir a calhar. Oh, ah, arma lixo do caralho. Alterar sexo. Olha lá, tá escrito temporada aqui em cima. Como que muda isso daqui? Ah, tá aqui atrás, filho da puta. Hardcore temporada, hardcore. Herói normal. É herói normal? Herói normal, isso. Como? Tá vindo? Até a margem do rio. Acordo. Agora parece um boom shot. Ah, ótimo, munição. Tá, vou criar um. Deixa eu criar um. Tô a granada aqui. Cadê? Pera, vou pegar munição. É, esse jogo aqui só não tem a munição. Aqui, ó, aqui tem, ó. Aí. Esse bug nojento, velho. Olha isso aqui, velho. Nossa senhora. Tá mole? Tá mole? É aquele pronto. Vídeo. Essa peça que você queria. Isso é clássico. Nossa. Mano, quando os Nemes era bom, mano. Os Nemes. Chico Bioca. Chico Bioca, pode crer. O que ele fazia? Dá pra cortar essa cutscene aqui? Xuanau! Comeu uns cu e pá. Você nem lembrava mais de que o Bioca. Sexo anal. Caralho. Que circo de desgraça aqui. Cuidado aí com o bagulho vem vivo aí, ó. Aí. Limpei a área, hein. Tá parecendo premonição essa bosta. É só tirar ali nos... Olha lá os caras voando com o vento. Precisamos continuar a tirar eles do caminho. Qual que é os comandos daqui? Nem lembro mais, velho. Ah, modo aventura, eu não sei fazer isso não, cara. Essa caixa caiu na cabeça do cara, velho. Olha o que eu tenho aqui, ó, pro seu filho da puta. Parece o meu nome do meu carinha, fucker, velho. Ah, mano. O vento desvia, né? Aham. Tem que atirar nos cavaletes ali, ó. Mas não vai... Deixa eu ver se vai voar alguma coisa. Olha lá, olha lá. Peguei ele! Que da hora. Pra mim tá com cadeado ainda. Cavalete, mano. Os bagulho... O último que tem é... Laranja.
Agora não tem mais porque eu atirei em tudo. Peraí. Sair, tem que sair pra fora aqui do bagulho? Começar? Não, pera aí que eu tô vendo um negócio aqui. Nossa, o guarda voltou aqui. Eita porra! Granada incendiária! Ah, esse joga os bagulhos voa. Tem que tirar na direção do vento, daí pra onde você quer que ele vá, tá ligado? É meio tosco. Não, não tem não, mano. Pra mim tá bloqueado. Ixi, o raio que deu, caralho. Que árvore. Granada incendiária! Ué? Aê, porra. O que aconteceu, hein? Ih, mano. Deixa eu sair daqui. Eu vou tentar, ah, ele tá mandando mensagem aqui que tá cortando o microfone dele. Vou tentar dar join no jogo dele. Eu acho. Pera, mandar o convite. Porra, hein, que desse cara. Bruno? Ah, não abri ainda. A torre está logo adiante, não parem! O cara, cortou o pé do cara, velho. Caiu. Alguém ajuda aqui! Olha o nome do meu carinha, Fucker. Fucker. Foco. Olha lá. Hey, bro. Convite. É, eu aceitei. Porra, aqui, vamos ver se. Correr, mano? Eu sou negro, mano. Eu te odeio. Temos que chegar à torre. Se Rafa morrer, não é possível, velho. Morreu demais, velho. Não deu nada, não, velho. Tentar dar join nele, vamos. Não, acho que. Acho que eu dei um tiro na sua porra. Ai, morreu? Morri, mano. Nossa, eu tava quase chegando lá, velho. Será que eu falo? Foco. Sumiu daqui, Lucas? Eu nem sei o que eu tô fazendo, mano. Essa parte é chata, velho. Nossa. No insano isso aqui, velho. Tô moscando aqui. Mó podre, você morre rapidão. É que tipo, fica tremendo a tela, mano. Não serve. Cara, consegue acertar com o piloto? Acho que agora vai. Quase lá! É desgraça. Morre não, mano, que eu tô. Cheguei, eu tô... mano. Peraí, tô indo. Tá vindo? Aí. Eu sou negro, mano, eu te odeio. Tá ligado que ele tinha uma banda, né, mano? Nossa, é mesmo? Do quê? Você tá ligado que ele é do rolê? Você tá ligado com o quê? Ele é do rolê, do Metalcore, mano? É, ah, é? Foto com a touca do Evermans da Island, mano. Ô, louco! Falando, ele tinha banda de Metalcore, velho. Todo mundo bem? Puta merda, velho. O Moreira, mano. Rafa Moreira, bro. A parte de cima. Outra torre de serviço logo adiante. Sigam-me. Então, é impressão. Bug tá zoado, velho, que não dá pra dar risada. Não é só impressão sua. Segundo a CGO, o clima tá ruim por causa dos buracos na crosta planetária. Antes disso, eram as manchas solares. Depois, a distorção atmosférica. Ninguém sabe. O Otto, level 61, maluco. O dadinho foi abatido. Talvez dê pra aproveitar. Overkill. Foi mal, mano. Precisa de munição? Não, vou pegar essa overkill aqui. Será que essa arma aqui na campanha... Ah, não. Não vou pegar, não. Porra. Nossa, vai fazer 3 horas que eu tô transmitindo no YouTube. Você tá o quê? Tô transmitindo no YouTube. Eita porra.
Eu acho que vou parar a transmissão. Vai na bandeirinha, viado. Na minha. Qual banda? Essa da. Nossa, mano. Breve. Cadê o outro? Então. Ai, errou, velho. Que pariu. As picudas no puto, esses filhos da puta. Esses Juvis são muito chatos, né, velho? Nossa. Ó, o Sion. Olha, velho. Derrubou eu, mano. Ai, ai, ai. Ah, mano, Hammer Boost não dá, velho. Ela até é boa, tá ligado? Ela tem a precisão dela é boa. Ela, o tiro dela é mais forte, mas... sei lá. Olha, quem eu de tá frente... que tá de frente? É você? Eu. Você ia falar, olha de frente, bicho. Caralho, mano. Nossa. É que, tipo, da onde que tava vendo tá muito bizarro, mano. O cara é mó gigante, assim. Nossa, eu tava olhando pra cima, só metia bala na cara dele, fei. Ah, o Otto vai reiniciar okay, o modo. Vamos entrar naquela torre. Portão principal levantado. Olha o cu no chão. Onde, onde, onde? Aqui, ó. Ah, é mesmo, verdade. Pô, vou pegar umas munição aqui, hein, bro. Rafa Moreira, bro. Não tem? Fale com... Achou? Ah, eu peguei uma de Lancer aqui só. O Peperoni é dessa cor aqui, mano. Ela é uma boa lembrança, comer uma pizza as e lembrar dessa... Essas cores do Gears... essas cores do Gears tá lembrando bastante Sunset, mano, essas cores só falar vivo, com esse assim. Fita aqui, Jair? É mesmo. É. Como que upa as skills, Lucas? Parece que você já esteve aqui antes. Ixi, level 3 aqui. Eu não sei jogar essa porra. O Otto que sabe. Não parece divertido. Eu só acompanho ele, ele dá os itens pra mim, tá ligado? Eu não sei. Mano, eu não lembro mais como que jogo eu joguei no PC, velho. Ah, tem uns esquemas lá de colocar joia nas armas, o bagulho, eu nem sei mexer essas coisas. PC Wins! Ok, isso pode ser um problema. Nossa, meu powerbank tá morrendo já. A gente cai fora daqui! Puta, vai ser foda aqui de Hammer Boost. Rafa Moreira, bro! Bora, Lu! Tem munição ainda. Fei, se não jogar mais amanhã umas 2 horas, exército aqui, rapidão, filho. Que porra, você... Fei. Aqui é pra ter... Lancer, mano. Ai! Mano, cara, olha que cara morfeta, você viu? Olha o bot que ele viu. Jogaram granada de fragmentação! Essa arma é uma bosta, velho. Toma no cu. Tô vendo você. Inimigo chegando. Levanta, mano! Nossa, esse cara tá moscando, né, feio? Tá louco. É que nós fomos muito pra frente, cara. Pra ter ficado um pouco mais pra trás. Tem um sniper lá em cima, mas. É, deixa eu pegar ele de. Hammer bosta. Ah, ela, essa ele. Hammer bosta aqui. Ela vai. Os caras não estão de Hammer Boost, mano. Vou dropar uns bagulho pra você. Mas acho que tem que ver o level. O level 3, mano. Nem adianta agora. Vambora. O Boto foi rindo. O Boto foi reviver. Você tomou no cu também. Ah, matei tudo aqui. Ah, granada, granada. Dei 2 headshots seguidos, hein. Nossa, que tipo maluco. Não tenho level ainda. Tem que ganhar mais level. Na granada. Mano, eu te odeio. Chega, mano. Nossa, o Lucas dominou. Eu. Nossa, fei. Guarda de vinegro essa porra. Tô na pistola, mano. Olha o cara aí, no veneno aí, ó. Morreu. Cadê ele? Ah, o bazar. Morreu. Nossa, canal aqui, né? Conta aí, caralho. Mano, aquele... mataram o sniper. Ei, porra. Eu matei... Ai, granada.
Ei, olha esses caras, é. Já era. Nossa. Ó, tem uma embar aqui, ó. Que música. Que barulhinho de alívio. Do outro lado, lá, abri-lo na estação de segurança. Guia nóis aí. Mano, procura a munição aqui, velho. Nossa. Pera aí que eu vou parar a live, eu vou fazer só gameplay só. Já deu 3 horas essa porra aqui, cê é louco. Quem viu, viu. Quem não viu, vai tomar no cu.